Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Atrasadamente, tivemos um impasse técnico aqui que atrasou um pouquinho a nossa live, mas nada nos impediu de estar aqui com você. Nós trouxemos algo maravilhoso que pode ajudar muito no seu projeto. Então, seja muito bem-vindo a esse webinário, onde você vai descobrir como iniciar uma batataria suíça aí mesmo da sua casa e ter faturamentos a partir de R$ 100. Por dia, não é por semana nem por mês, não, é por dia, tá bom? Então, simplesmente isso. Eu sou Rafael Voré, esse cara lindão que tá do outro lado da tela aí, quem é? Almir Simões aqui com vocês, galera. Ô, prazer imenso estar aqui, Rafael. Show de bola, cara. Gratidão, cara, eu que tô me sentindo um prazer imenso, isso aqui foi tudo criado por você, esse projeto aqui é seu, você que é o tutor aqui hoje é você, então você que vai Meu mostrar aí Deus, o que tá que acontecendo. responsabilidade. É isso aí, assumindo responsabilidades empreendedoras, mas eu tenho certeza que a partir desse exato momento você já está se tornando aqui também um canal de bênção na vida de muitas pessoas, vai ser uma ponte de Deus para a vida de um monte de pessoas aqui que está querendo montar um negócio, quer alavancar o projeto aí, mas por algum motivo ou outro acabou não conseguindo fazer isso. Então, nesse exato momento, a gente vai tirar todas essas travas. Se você, a galera, quiser de fato, verdadeiramente, começar o negócio, colocar o projeto em ação, entrar no mercado, eu acredito que essa aula já vai funcionar para isso, beleza? Show de bola, Rafael. Acho que a palavra certa é destravar a mente. Eu lembro da Isso aí. primeira conversa que eu tive com você e você me falou algumas coisas que, olha, Almir, vamos destravar essa mente empreendedora, vamos despertar esse DNA empreendedor que está aí dentro. Eu estou vendo e você não está vendo. Então, é isso, cara. Estamos no caminho. E é isso aí, cara, é um destravar mesmo, é um detox. Ontem a gente rolou um detox muito pesadão ontem, não foi? Ontem a gente teve uma aula Foi. bem intensa mesmo para te dar um choque de realidade, né? Três lives nós seguimos, mais de 3 horas de aula, não foi? 3 horas de Foi. aula para te mostrar que é possível, tá bom? Mas a gente não vai se ater a muita conversa aqui. Nesse exato momento a gente já vai cair para dentro com vocês na área de conteúdo. Lembrando uma coisa. Foi passado um link para você participar dessa aula, onde tem o espaço para você mandar suas perguntas, para você conversar com a gente aqui, para você mandar as suas informações. Nós não vamos responder nada dentro do YouTube, tá? Criamos uma página, paramos tudo e fizemos isso para você. Então, vá para aquela página ali. Se quiser que seja respondida alguma coisa, você vai ter que participar de lá dessa página. Fechou? Então, é isso. Dá para você assistir pelo YouTube, que é mais leve? Beleza, mas não responderemos nada dentro do YouTube, só na nossa página, beleza? Então, Almir, quer fazer a abertura? Eu faço? Como é que tá aí? Você pode fazer que eu vou pegando no tranco aqui, porque aí eu vou pegando os ganchos aí, você está mais experiente nesse assunto. O principal é que você que está nos assistindo saiba, estamos aqui para compartilhar conhecimento. Eu aprendi tudo com esse cara que está aí, é o mestre das batatas, é um empreendedor nato e que me ensinou muita coisa. Unimos força para a gente junto poder ajudar o maior número de pessoas possíveis. Então, esse é o objetivo, compartilhar conhecimento. Isso é muito legal. Show de bola. Então vamos lá, galera. Você está participando, seja muito bem-vindo a esse webinário, onde você vai aprender, vai descobrir aqui hoje como iniciar um negócio de batata suíça Rust aí mesmo da sua casa. E conseguir esses faturamentos de 100 a partir de R$ 100 por dia aí, tá bom? Mesmo que você esteja começando do absoluto zero, mesmo que você já tenha um empreendimento, mesmo que seja a primeira vez que você vai montar o seu negócio, beleza? Então, assim, antes da gente já iniciar, eu quero te fazer 6 perguntas que são extremamente importantes para a gente conhecer você um pouquinho também. Então, na sua opinião, qual é a melhor forma para começar o primeiro ou um pequeno negócio? Com concorrência ou sem concorrência? Queria que você postasse aqui na aba de comentários para a gente o que é melhor na sua percepção aí, o que você acha que é mais inteligente começar um negócio? Tendo concorrência no mercado ou não tendo nenhuma concorrência para trabalhar ali com você, para te dar uma cansada um pouquinho mais? Diga aqui para mim nos comentários. Segunda pergunta importante que eu tenho para você é o seguinte: uma empresa é melhor ela iniciar investindo pouco dinheiro ou muito dinheiro? O que é melhor hoje começar um projeto? Colocando muito dinheiro nesse projeto ou colocando pouco dinheiro nesse projeto para poder começar? O que é, na sua realidade hoje, o melhor caminho para você seguir?
Terceira pergunta. Vai respondendo aqui. Usem a aba de comentários, que ela é importante para te ajudar. Quanto dinheiro você já deixou de ganhar até aqui por nunca ter conseguido montar o seu próprio negócio? Sei que você está aí. Se você está assistindo essa aula aqui, é porque dentro de você tem algo dizendo que você sonha em montar um negócio, que você tem vontade de colocar isso no mundo real, mas nunca teve essa oportunidade antes. Isso nunca esteve tão simples e fácil de você colocar isso em ação. Então, me diga aqui o que você acredita que é necessário. Ter muita grana? Ah, nunca montei porque eu não tinha muito dinheiro para isso. Ou que é possível montar com pouco dinheiro. Quinta pergunta aqui. Caso você já tenha um negócio, seu lucro está satisfatório ou você precisa ou pode, deveria melhorar isso? Se você já está em atividade com suas batatas, principalmente, ou se você já tem outro negócio, o lucro que você está tendo já está satisfatório? Será que você precisaria? Será que R$ 100, a partir de 100, 200, 300, R$ 500 por dia, seria alguma coisa que mudaria na sua realidade? Se a sua resposta for sim para esse número, então eu te aconselho continuar nessa aula aqui com a gente. Se não, Rafa, R$ 100 é muito pouco, R$ 500 é muito pouco para mim, então eu te aconselho a ir procurar outra coisa para você fazer, manda um beijão para a gente aqui e vai cuidar de outra coisa, porque essa aula nós vamos te mostrar como, a partir de agora, você pode ter esse nível de faturamento. Já aproveitando, Almir, qual o seu faturamento que você está tendo por dia aí com as suas batatas? Rafael, eu estou inclusive nesse momento em reforma aqui na batataria para ampliar o negócio, porque eu estava no patamar de 100 a R$ 300 diários de faturamento trabalhando com a batata suíça. E eu quero ampliar. Mas Através da batata suíça, eu descobri que é possível ampliar o negócio, porque o próprio cliente começa a pedir outros pratos. E aí foi onde eu vi o potencial do negócio. Decidi deixar de ser CLT e empreendedor, porque eu estava fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. E parece loucura, né? Fala, mas meu Deus, você pediu as contas do seu trabalho em plena pandemia, em plena crise? Sim, senhoras e senhores, eu fiz essa santa loucura porque eu estou plenamente confiante e tendo os resultados com um produto. Dois produtos eu estou trabalhando, na verdade. Que as pessoas começaram a pedir mais diversidade nas batatas, nesse tubérculo maravilhoso que está mudando a vida da minha família, minha vida, minha família e enfim. Então, Show de é bola. esse o faturamento que eu estou tendo. Então, o Almir está aqui, galera, como uma prova real de que isso é simplesmente possível. Então, para alguns isso é muito, para alguns isso é pouco, mas eu quero saber se faz sentido para você. O que o Almir está falando é trabalhando com um prato. A gente vai mostrar para você como você pode fazer só com batata suíça. Imagine se você tiver uma engenharia de cardápio completa. E só um adendo também, que eu estava fazendo até agora, até esses dias, ainda estou, na verdade, como part-time, tempo extra, trabalhando num trabalho CLT, que a gente chama durante o dia, e ralando durante a noite, porque quem quer faz, quem não quer dá desculpa, né? Show de bola. Então, mas a última pergunta que eu tenho para vocês é a seguinte: quantas batatarias existem hoje na sua cidade? Quantas batatarias tem aí na sua cidade, Almir? A nossa região aqui, por se tratar da Grande Florianópolis, tem algumas. Não tem muitas, tem algumas. Aqui tem muita, e eu acredito que no Brasil inteiro aí, tem muita hamburgueria. Hamburgueria, Não, cachorro batataria em quente, si, que trabalha, batata. que tem uma engenharia de cardápio completa, tem quantas aí? Poucas. As poucas que tem não tem a engenharia de cardápio que eu quero implementar na minha batataria. Eu tenho certeza absoluta que a minha batataria será a única no segmento de ter uma engenharia de cardápio com as Uma batataria batatas. original, né? Isso. Massa. Quem trabalha com batata normalmente trabalha com aquilo que é trivial, batata frita, com outras coisas. Entendeu? Então, galera, faça essa análise aí. Será que na sua cidade tem mais alguém que possa competir com você? Por isso que eu disse que no começo aqui é que você tem a oportunidade de começar um negócio hoje. Eu vou responder essas perguntas para você. Com pouco dinheiro. Ah, eu não tenho muito dinheiro para começar. Dá para começar com pouco dinheiro. Dá para começar da sua casa. Dá para ter um faturamento a partir de R$ 100 por dia, sem qualquer tipo de concorrência. Se você estava com esse projeto parado há tanto tempo,
A sua vida toda aí sonhando em ser dono do seu próprio negócio, a partir desse momento você vai entender como é rápido você começar a montagem do seu negócio, como é rápido você colocar o seu projeto em ação, tá? A minha intenção aqui hoje com essa aula é mostrar para você que é possível sim iniciar um negócio de batata suíça Rush aí, sem precisar investir em equipamentos caros, tá bom? A forma mais simples. É, o possível você consegue começar, tá? A forma mais simples e rápida para você iniciar aí uma pequena batataria e começando com pratos que não dependem de maquinários nenhum, que seja assim, aquela máquina exclusiva, você só tendo aquele cortador para você fazer o seu trabalho e que talvez também você possa fazer isso na cozinha da sua casa. O que o Almir está mostrando aí na tela para vocês é tudo que você vai precisar. Tem o caso do ralador que está faltando aí, fora isso, o restante já tem tudo na sua casa, tá? Você pode usar o seu fogão, você simplesmente consegue começar, tá bom? Sem equipamentos exclusivos. E assim, conforme a sua produção vai crescendo, você investe, aí sim você investe em equipamentos de uma linha profissional, porque o próprio empreendimento já consegue financiar isso aí para você. Então, se você Verdade. já pensou em iniciar uma pequena batataria, mas você acha que vai precisar de um grande investimento em equipamentos para começar, tá aqui uma solução para acabar com isso. Você pode começar pelas batatas suíças Rush, que não dependem de equipamentos exclusivos para serem produzidas. Tá fechado? Tem quanto tempo que você está trabalhando com a Suíça, Almir? Com a Suíça, cara, já faz um tempão, um mês e pouquinho, eu acho. Um mês e pouquinho. Como é que você começou? Mostra isso. Você está numa loja agora? Como é que é isso aí? Agora eu tô com a minha cozinha aqui fechada, eu atendi, fiz algumas coisas aqui e parei porque eu tô montando mais ali na frente, aqui é no, mais no fundo, e meus pais Mas têm um quando comércio. você começou onde? Fala aí pra gente. Meu Deus, eu comecei no fogãozinho quatro boca, deixa eu ver se eu consigo mostrar ali. Tá lá mais no cantinho, coitado, abandonado lá. Tá vendo aquele Covardia. branquinho? Aquele branquinho lá, guerreiro, daqueles antigão, aquele que funciona mesmo. Chama boa, tal. E aí tava esse aqui meio parado, esse outro aqui, não sei se dá para ver. Aqui assim, dá para ver? Dá O pra ver. pretão aqui é um fogão industrial que assim, tava parado, mas só com aquele lá eu tava com faturamento. Esse aqui eu montei ele há pouco tempo, porque ele tava lá no canto e não tinha muito espaço para ele. Fogãozinho de quatro bocas, simples, e uma frigideirinha simples. Até eu vou mostrar a primeira que eu comecei, tá? Essa aqui, essa eu vou guardar. Essa aqui, para onde eu for, vai comigo, porque foi essa aqui que eu comecei. É uma Beleza. frigideirinha com teflon. Foi com Então, essa. vocês estão observando que é algo muito simples de se fazer, não é nada que vai te atrapalhar iniciar, não, tá bom? Eu vou te falar agora três coisas principais que você precisa saber antes de você começar a sua produção de batata suíça aí. Porque você sabendo disso, eu posso te ensinar como você pode montar a sua batataria. Você tendo clareza dessas três informações que eu vou falar agora, vai te provar que é possível sim também você montar a sua batataria em poucas horas, tá certo? No final, mais à frente nessa apresentação, mas no final, a gente vai pedir autorização de vocês para apresentar uma coisa aqui. Se vocês concordarem, beleza. Mas, até lá, eu quero que você saiba o seguinte: a primeira coisa. Primeiro, você não precisa ser um grande chefe ou ter passado por uma faculdade de gastronomia para ter sucesso com a batataria suíça. Porque isso pode até acabar te travando na hora de começar. Depender de uma formação técnica pode atrapalhar o seu começo, tá certo? Você não depende de ser um chefe de cozinha, de você ser um formado em gastronomia ou ter passado muitos anos dentro de uma cozinha trabalhando para poder aprender. É importante sim que você tenha uma melhor clareza sobre a culinária. Mas a culinária básica mesmo é extremamente simples. O que você vai precisar hoje é saber dominar a temperatura de uma boca de um fogão, uma panelinha e o restante de uma panela para cozinhar. Acabou, não tem mais nada. É uma receita simplesmente que você consegue repetir sem nenhuma ou qualquer dificuldade. Então está claro que você não precisa ser um chefe de gastronomia. Segunda coisa que você precisa saber antes de começar: você não precisa ter uma infinidade de produtos, uma infinidade de pratos. Quando você está começando, é muito mais fácil para os seus próprios clientes decidirem
decidirem quando você está sendo específico com o seu cardápio. Se o cliente sabe que você está trabalhando com um produto específico, isso vai facilitar o seu começo. Você tem sucesso hoje com suas batatas já? Como é que tá? Quem é que mais compra os seus pratos, Almir? Comecei com meus amigos, conhecidos, contatos do WhatsApp. E foi com quem eu comecei, divulgando para quem eu conhecia, família e amigos. Todo Foi dia está com chegando eles. gente nova ou tem a galera que já comprou antes está comprando novamente? Como é que está isso aí? Cara, esse é um negócio de divulgação boca a boca, Rafael. É incrível, Nossa. porque quem experimenta adora, gosta, e em especial a batata suíça. Porque não sei se todo mundo conhece o que é uma batata suíça, mas ela é crocante por fora e tem um recheio delicioso, cremoso por dentro. Então, esse croque e depois aquela cremosidade, as pessoas se apaixonam. Então, a Então, galera que está comprando de você são compradores recorrentes, já é uma galera recorrente que está comprando aí, certo? nossa, tem clientes que pede toda semana, duas vezes, três vezes por semana. Direto, direto, e indicam. Às vezes, eu já tenho clientes que me indicaram alguém que indicou alguém, já está formando aquela corrente, entendeu? Massa. De indicações. Então, está provado aí para você que quando você tem especificidade com o produto que você está trabalhando, você tem domínio sobre esse produto que você está oferecendo no seu mercado, fica muito fácil para os seus clientes saber o que que você faz e te indicar. Quando as pessoas têm que indicar um prato especificamente, isso é legal. O legal é as pessoas indicarem o seu produto, não indicar o seu endereço somente. Quando as pessoas falarem, vamos comer uma pizza, aonde que tem? Ah, tem uma aqui, tem outra ali, tem outra lá, tem outra não sei aonde. É isso que acontece. Quando eles falam, vão falar de batatas especificamente, por exemplo, a batata suíça, vão comer uma batata suíça? Alguns não vão saber o que é e vão querer conhecer. E os que vão querer, que já sabem que tem esse produto, eles só vão ter um local para poder comer o seu. E eles vão lembrar do seu prato. Faz sentido? Verdade, bem isso mesmo. Bem Então, isso mesmo. fechou. Terceira E uma coisa que você co... precisa saber. Ah, pode falar. é que tudo é para facilitar, e seguindo a tua orientação, ficou fácil para mim, porque eu comecei com três recheios. Três recheios simples, não precisa, mas do que eu vou fazer? Que recheio que eu vou inventar? Não inventa nada. Você sempre fala assim, não inventa roda, vai com o que é simples. Então, eu comecei com carne, frango e calabresa, só. Show de E bola. isso facilitou bastante. Simplificando, isso está Isso. fácil para o cliente tomar uma decisão, beleza? Também, né? É. Então vamos lá. Terceira coisa importante, terceira informação que você precisa saber a partir de agora. Você não precisa fazer investimentos caros para iniciar o negócio, para iniciar a sua batataria. Comece pela batata suíça, justamente porque ela não depende de equipamentos exclusivos para você começar, e isso facilita com a redução de custos no investimento inicial. Então, é extremamente gostosa. O prato, a batata suíça, ela é extremamente gostosa, igual me falou, aquela coisa crocante por fora, cremosa por dentro, extremamente maravilhosa, quentinha, tá? Então, o custo de produção disso também se torna algo muito baixo, tá? O lucro que a gente tem é maravilhoso. Saiba com clareza que os lucros com a batata suíça podem passar dos 750% e ainda. É um prato de ótima aceitação no mercado, porque ele compete com pizza, compete com hambúrgueres, compete com macarrão, com crepe. É um prato mais pesado, ele é bem robusto, onde você consegue atender o cliente para ele comer e encher a barriga. Ele não tem que comer um pedacinho seu e sair doido buscando outra coisa para poder se alimentar. Quando ele passa por isso, o seu cliente, o que que vai acontecer? Ele provavelmente não vai querer fazer dois pedidos em locais diferentes, por quê? Se ele tiver que pedir de dois lugares diferentes, ele vai pagar duas taxas de entrega, são dois fretes na hora da entrega. E isso interfere a compra, atrapalhando ele. Ele vai ter que tomar a decisão de um. Se o seu for só um tira-gosto, ele pode deixar você de escanteio e dar preferência para o outro que vai ser um tira-gosto também, mas que vai encher o buchão de lombriga dele e ele vai ficar mais feliz assim, fechou? Então, anota essas dicas aí que elas são importantes. E um detalhe crucial que vai fazer toda a diferença aí na sua batataria e trazer até grandes resultados financeiros é o seguinte: defina seu público.
tá? Tenha um posicionamento bastante claro e específico de qual público você quer atender. Você tem muitas opções de escolha aí entre os públicos que você vai trabalhar, o público fitness. Nesse segmento que a gente tem aqui, você pode atender a galera dos vegetarianos, os veganos e até mesmo já começar a bolar, pensar aí em uma distribuição em atacado para os comércios da sua cidade. Beleza? Então dá para a gente começar a pensar nisso aí também. Eu tenho cliente que já me pediu a vegetariana. Eu tive que implementar meu cardápio, porque tem clientes que Então, pediram. ó, você pode pensar na galera também, vegetariana, vegana, a galera celíaca, tá? Então, são batatas que automaticamente você vai triplicar o preço dela, porque é um processo de preparo diferenciado e tudo mais. Então, já tem essa sacada aí, beleza? Então, o que que acontece? Foco. Ter esse foco, principalmente quando está começando, é o que vai fazer toda a diferença aí no resultado da sua batataria suíça. Ter definição de quem e para quem você está trabalhando vai te trazer melhor resultados, ok? E é um mito que algumas pessoas têm, ó, que é o seguinte, eu quero falar para você também, ó, então pare de pensar que você vai precisar de muito dinheiro e equipamentos caros. Eu tô querendo, a gente está frisando isso aqui hoje para vocês, porque a maioria das pessoas acabam deixando de começar por conta disso. Entenda que talvez nem mesmo uma loja física hoje você vai precisar para poder começar, porque dá para você iniciar como que você já tem em mãos e até mesmo na cozinha da sua casa. Como é que você começou a ouvir? Bem desse jeito. Até porque eu comecei bem na pandemia, né? Você não podia reunir pessoas para comer. Eu comecei entregando. O aplicativo, não sei se pode falar aqui, mas todo mundo conhece, né? Claro. Eu comecei com o iFood e hoje, cara, deu uma explosão no delivery. Só com delivery eu estou trabalhando praticamente. Ninguém vem aqui comer batata, porque não tem onde comer. Só estou trabalhando delivery. Show de bola, show de bola. Então, tá vendo aí, galera? Aquele custo que você teria agora para montar loja, comprar cadeira, mesa, colocar funcionário, balcão, pintar, reformar, fazer placa, faixa, pagar um aluguel, mobiliar uma cozinha, você consegue fazer tudo isso dentro da sua casa. Quer dizer que você não precisa ter isso? Precisa sim. Tá? Mais à frente você vai precisar sim, mas hoje você pode fazer com que as próprias batatas financiem o seu projeto, que elas paguem para que você faça a reforma da loja, elas paguem o aluguel que você vai ter que locar ali o espaço. Então, as próprias batatas podem ser a financiadora do seu projeto inicial, ok? Nós separamos aqui, eu separei algumas receitas para vocês, que eu usei no início do meu negócio e que você também vai poder usar aí para iniciar sua produção de suíças. Mas antes de falar sobre essas minhas receitas, Almir, dá para a gente puxar uma suíça aí para essa galera ver como é que é? Dá tempo? Como é que tá aí? Cara, eu preciso quanto tempo você quer? Ah, Deixa eu vai ver para minhas cima. receitas. É bem rápido. Eu só quero mostrar fazendo essa batata. Tá, eu Concluindo tenho aí. batata aqui que eu sempre. É uma coisa que é legal, que você deixa tudo pré-pronto, né? Então é fácil fazer. Só tempinho de eu descascar umas que eu tenho aqui e posso dar uma noção aí como é que é simples, tá bom? Vou dar Tá. uma saidinha aqui e vou estar me movimentando aqui na cozinha então, que eu deixei a câmera aqui própria para isso, beleza? Então, Qualquer fechou. coisa é só chamar. Então, beleza. Vai dar para mostrar o prato na hora que você estiver fazendo os preparos ali? É possível? Aqui dá para ver alguma coisa? Eu acho que sim, deixa eu ver. Acho que dá. Acho que dá. Vai Tá. tentando. Não, eu Galera, pego e vou trazendo aqui, ó. Vou trazendo e mostrando. beleza, show de bola. Então vamos lá. Enquanto o Almir tá fazendo a montagem ali, é só montagem, tá, Almir? Não precisa todo o processo descascar, isso aí a galera já sabe o que que precisa, tá bom? É só Tá. Tá. montagem, finalização do prato. Então vamos lá. Massa base, o que que o Almir vai fazer agora? Ou melhor, o que que o Almir já fez antes de começar esse processo aqui? Ele fez o preparo da massa base suíça. O que que esse preparo? Ele pegou a própria batata, a quantidade de batatas dele ali, pegou uma colher de sal, uma colher de sopa de sal, uma colherzinha de sopa de óleo e água. Colocou dentro de uma panelinha e começou a cozinhar as batatas. Então você vai fazer o branqueamento dessas batatas inicialmente. Então a primeira coisa para a gente fazer a massa base é branquear a batata. Sempre que uma batata vai depender de um processo de fritura, ela precisa passar por um branqueamento.
ou um branqueamento de temperatura de alta pressão ou de baixa pressão, que é o choque térmico. No caso da batata suíça, é cozimento. O que é branquear, Rafael? É fazer cozimento. Você vai cozinhar essa batata antes de fazer o processo de montagem do prato. Beleza? Tá claro isso aí para você? Então é simples assim, muito fácil de você fazer. Pega a quantidade de batatas que você quer, coloca na água e deixa cozinhar. Feito isso, a gente vai pegar aquele ralador que o Almir mostrou aí agorinha e vai ralar essa batata. Pegar o seu ralador ali e vai palhar essa batata, fazendo ela ficar como se fosse fazer uma batata palha, certo? Você vai fazer a palhagem dessa batata já cozida. Fez o cozimento, deixou esfriar, é claro. Vou dar uma dica massa para vocês aqui. Depois do cozimento, do branqueamento aqui, leve na geladeira. Todo alimento que você tiver que ralar, fazer corte dele gelado, ele vai ser muito mais fácil de fazer isso e ele vai ter uma formação nos fios muito mais agradável. Bom, então essa é uma dica de cozinha que eu levei muito tempo para perceber. Se você gelar essa batata, se ela estiver gelada, na hora de você fazer o corte ali, ela vai ter menos massa no processo de preparo. Beleza? Fica mais soltinha. Fica o quê? Mais soltinha, né? Fica mais soltinha. Exatamente isso aí, tá bom? E os fios não se quebram, né? Eles não vão se quebrando, não vai criando purê em vez de ser só uma ralagem. Então vamos lá. Vou falar um próximo modo de preparo aqui para vocês, beleza? Então você pega as batatas, lava as batatas e cozinhe em uma panela de pressão essas batatas inteiras e com casca em uma água com sal, aproximadamente por 10 minutos, sem que elas fiquem muito mole, beleza? Al dente ali. Escorra, deixe esfriar até chegar na temperatura ambiente. Chegou na temperatura ambiente, você vai levar até a geladeira, tá bom? Depois que ela gelou essa batata, você tira de lá, retira a casca e vai ralar. É só aí que você vai fazer a ralagem dessa batata no formato de palha. Salpique depois dessa batata raladinha ali, você vai temperar com sal ou qualquer um tempero que você desejar trabalhar. Um temperinho, uma pimentinha branca. Evite trabalhar com pimenta preta. Como é que é o nome da pimenta preta? Pimenta do reino. Trabalhe com a pimenta branca, de preferência branca. Ok? Até por conta de sabor. E como a gente vai reutilizar essa gordura depois, a pimenta preta ela vai liberando um sabor. Então, para os alérgicos, isso pode ser um incômodo. Cadê o Almir? Mostra aí. Ó, aqui tá a batata, como você falou. Demorei um pouquinho porque a minha ralada já tinha Tudo bom. acabado, como eu já tinha encerrado. Você faz uma caminha aqui, ó. Show de E bola. aqui vai o recheio, Massa. ó. Aí coloca o recheio, depois vem uma mesma quantidade dessa e cobre. Vai ajeitando ali, usando azeite, né, e tal. Então, o primeiro passo é montar a caminha da batata, fazer a massa base, tá ok? Então, fez a massa base e agora ela vai para o fogo. Pode tacar para o fogo aí, tá, Almir? Então, Beleza. depois dela gelada, o Almir pegou essa batata geladinha ali, ralou. E o que que ele fez? Já está temperada essa massa? Você está trabalhando com ela temperada ou ela sem tempero, Almir? Eu estou colocando bem pouco sal, porque aí tem aquelas pessoas que não gostam de muito sal, né? E por cima, aí eu acabo com queijinho, alguma coisa mais salgadinho, entendeu? Então vocês têm as duas opções para poder trabalhar, beleza, galera? Na Eu frigideira, sempre. que é a rosteira que a gente precisa trabalhar, então você vai espalhar ali a porção de batata, igual o meu acabou de mostrar para vocês. Acende o fogo e deixa selar o fundo por alguns segundos, tá? É legal que você deixe selar sem qualquer gordura. Ligou o fogo lá e deixa essa batatinha queimar um pouquinho, fazer uma selagem para ter uma casca mais crocante ali. Depois disso, que ela deu essa selada, você vai colocar o seu recheio por cima, colocar o recheio ali no meio dessa massa e cobrir essa batata. Com o quê? Com a mesma quantidade que você usou na parte inferior. Ou seja, essa batata são três camadas. Uma camada de massa de batata, uma camada de recheio e mais uma camada de batata. Beleza? Então, massa base, recheio e massa de cobertura. Enquanto isso, a batata embaixo está selando. Feito isso, essa cobertura toda direitinho, é hora que a gente vai acrescentar ali a quantidade de gordura nessa batata. Aí você vai colocar a gordura por volta dessa batata para iniciar o processo de fritura. Então, é simples assim. Feito isso, aí você já está com 90% da sua batata pré-preparada, pré-pronta aí para poder começar a degustação.
Feita essa montagem, você vai regar com o óleo todo na borda da frigideira, tá? Só nas laterais. Nunca coloque o óleo por cima. Se você colocar o óleo em cima da batata, ela vai encharcar completamente, tá? Então tem que ser nas bordas ali, nunca por cima, só nas laterais. Até cobrir o meio dessa batata. Uma coisa legal, pessoal, é mantenha o fogo baixo para você fritar, tá bom? Por mais ou menos aí, o fogo baixo, por mais ou menos 4 minutinhos, 4, 5 minutos. Fritando em fogo baixo. Depois disso, você aumenta a temperatura para que ela estabeleça ali uma crocância mais agradável, tá? Quando um lado já estiver. Opa, show de bola! Ela está recheada com queijo, é carne seca, com catupiry ou cream cheese? É carne e catupiry. Carne e catupiry que eu estou colocando. Aí a Mas. carne tem um temperinho janela. Tá, que carne é essa? Não, que carne? É carne moída? É carne seca? Carne moída. Carne Show de bola. moída, que fica melhor. Carne Massa. Então moída. tá. Carne moída de primeira, de boa qualidade, né? Tá vendo, galera? Ah, eu não tenho carne aqui. Carne seca é difícil de achar. Nada. Vai lá, carne moída. Taca ali dentro. Coloca o catupiry. Tá resolvido. Tá, tudo isso que a gente tá falando aqui tem na sua casa hoje. Provavelmente. Ok? Aí, ó. Prontinho. Massa. Agora eu vou só colocar a segunda parte e começar a selagem com óleo. Show de bola. Beleza, vou continuando aqui, tá? Então, enquanto o Almir está fazendo ali, eu vou liberar para vocês aqui nos comentários uma receita de cada um deles. Tá bom? Eu vou dar três outras receitas aqui para a galera, viu, Almir? Eu vou ensinar para vocês, vou liberar a receita no, na aba de comentários. A receita de batata suíça tradicional. Cadê a página? É aqui. Cadê? Tá tudo certo? Ó, vou colocando aqui lá na página, tá, galera? Tá aqui, ó, a primeira receita da batata suíça tradicional. Batata suíça tradicional. Deixa eu só mostrar para você aí, enquanto o Rafael passa a receita, você vai modelando a batata. Então agora ela já está fechada e já está fritando a fogo baixo, né? E você meio que vai moldando ela aqui para depois virar. Show de bola. Então a primeira receita já está liberada aqui na página para vocês, ok? Cadê meus aplicativos? O que está acontecendo aí agora, Almi? O que você está fazendo? Eu tô acabando de fritar aquela parte dela para depois virar. Eu faço em fogo baixo para pegar uma crocância sem queimar, né? Aí ela Sim. pega aquela crocância. É um prato que requer um pouquinho de paciência, demora um pouquinho para poder ter uma qualidade melhor, entendeu? Vale cada mordida, galera. Tá? Saibam disso, Verdade. vale cada mordida. Cada segundo ali, ele vale muito a pena ser esperado. Seu cliente vai, na primeira mordida dele, ele vai entender isso com muita clareza aí, bom? Primeira receita já está liberada para vocês. Eu vou dando continuidade. Daqui a pouco eu libero outras duas receitas. Vou liberar a receita de batata suíça de frango e também a batata suíça de queijo, tá? Então eu quero dar algumas dicas para a galera aqui, que é o seguinte. São dicas de batateiro aqui, beleza? Então, olha só. Saiba com clareza para que você nunca erre nesse prato. A batata deve ser sempre cozida. Não pode ser feita essa batata
crua. Não pode se usar uma batata crua. Posso pegar sua batata e ralar, Rafael, e fazer a montagem? Não, você tem que fazer essa batata com cozimento, beleza? Outra dica importante: como é um processo de preparo simples e rápido, é importante que você tenda a produzir somente o que é o necessário do seu dia de trabalho, tá bom? Porque assim você mantém os produtos sempre frescos e mais saborosos para os seus clientes. Consequentemente, você tem um preço mais agradável para poder comercializar. Então, dêem preferência a fazer sim uma produção sempre diária, uma produção sempre fresquinha ali, para agregar mais sabor aos seus pratos, ok? Terceira dica que eu quero passar para vocês é o seguinte: na hora da montagem do prato, deixe uma borda mais ou menos de 2 centímetros, sem recheio, tá bom? Para evitar que escorra e você consiga também manter a bordinha dessa batata suíça mais crocante. Então, na hora de montar ali, deixa 2 centímetros de cada lado. Não coloca essa batata completamente em volta do centro completo, não. Deixa 2 centímetros de espaçamento para que uma batata grude na outra e você tenha uma bordinha mais crocante. Isso vale muito a pena para que a sua batata, na hora que o cliente for comer, ela não quebre, ok? Manda aí, Almir. Então, agora como eu já ganhei uma graninha, eu comprei uma rosteira. E aí agora eu já virei e para fazer a fritura do outro lado. Aí ela vai ficando assim crocante, ó. Mais para cima, coloca mais para cima. Show de bola, que lindo, cara, que lindo. Aí agora ela começa a fritar do outro lado. Beleza. Então finalizou um lado, vira a batata e começa o segundo processo de fritura. Beleza? Galera, essa aula é algo para que você consiga dar o seu primeiro passo. Esse momento aqui para a gente ajudar você a dar esse primeiro passo para começar a produzir hoje. Hoje não dá mais tempo, eu acho, por conta do horário, mas que você possa começar a sua produção o mais rápido possível. Amanhã, no horário do almoço, você já pode fazer essa batata. No horário da janta, você pode fazer essa batata. Amanhã você já pode estar fazendo suas primeiras vendas. Ok? Você pode começar a comercializar essa batata amanhã mesmo, sendo da forma mais rápida possível, e se tornar dono ou dona aí da sua batataria. Então, basta você comprar os ingredientes, que eu já estou deixando ali as receitas para vocês aqui na aba de comentários, e para você começar a ganhar o seu dinheiro. Vou postar agora mais uma receita, vou liberar a receita de batata suíça de frango. É super gostosa E só lembrando, como a gente não tinha combinado fazer nada, eu não tinha a massa base pronta, tá? Mas é tudo muito rápido. Eu tive que descascar aqui na hora, enquanto eu falava com você, eu fui descascando porque eu não tinha batata descascada, entendeu? E ralei ainda aqui. É Show de rápido. bola. Tá vendo? Então dá para começar rápido, galera. Não tem dificuldade, não. Tem não. E como eu achei, estava difícil de achar batatas maiores. Olha o tamanho que a batata que eu estou usando. Era o que tinha lá no sacolão. Eu peguei a que tinha, entendeu? Que não é um problema, né? Não, nunca é. Estou liberando mais uma receita para vocês. Tem mais uma receita liberada agora aqui na aba de comentários, ok? Pode pegar ali, use essa receita para trabalhar no seu projeto. Vou fazer uma batata suíça para o Dia dos Namorados, tá? Show de Um bola! detalhezinho ali, um coraçãozinho feito com cheddar. Uma batata de coração? Isso. Ah, que legal! Muito legal. Uma coisa importante é, existe batatas e batatas, né, Rafael? Tem algumas que são mais adequadas para esse prato. Então, cada prato requer uma batata que é melhor para trabalhar. Não é que não dá para fazer com outra batata, mas eu já aprendi a escolher a batata certa para esse prato. E qual que é a batata certa para esse prato? Você vai contar para a galera? Deixa Manda eles bater a cabeça um pouquinho, igual eu. aí, vamos lá. Qual que tem diferença em batata na finalização do prato? Seria que tem
Muda alguma coisa, Almir? Não sei o que que a galera acha aí. O que que o pessoal acha? Ah, deixa eu ver o que eles estão falando nos comentários aqui. Tem gente que acha que batata é tudo igual, né? Ah, batata. É batata. Batata é tudo igual. Não é. Tem muita diferença. Tá todo mundo caladinho aqui, amigo. Acho que eles já estão anotando um monte de coisa lá. Ah, Daqui a então pouco. vamos encerrar essa aula, né? Ó, o João Batista Árcore falou o seguinte: sem concorrência, o suficiente conhecimento. Devo iniciar em breve. 100 é pouco, vamos melhorar. Pois é, R$ 100 é para começar, tá, galera? Então, Pouco, assim, só. por isso que eu pedi demissão. É isso aí. E tem muita gente que fica, meu Deus, num momento como esse, que loucura! Loucura! Verdade. Tá. Santa loucura. Santa loucura. Aí tem a diferença, quando é o louco com. Tem dois tipos de louco, né? O louco sem resultado, ele é louco. O louco com resultado, ele é um gênio. Daqui a pouco, poxa, você foi um gênio. É porque quem tá aqui e quem tá vendo essa live que fizer algum sentido, eu vou tirar essa máscara aqui, galera, porque a gente esquece que tá com esse trem, mas é. Tem que usar, né? É, cara, se você continuar fazendo sempre a mesma coisa, você vai ter o mesmo resultado. Tem que sair da caixa, senão não dá certo. É isso aí. Ó, era para ser um coração, ficou meio. Não sei se dá para ver aí. Mas é, eu faço esses agradozinhos, entendeu? Faltou um verdinho fresco agora, um cheirinho verde para jogar por cima para dar aquele impacto visual que é bem importante. E daí o verde do verdinho aqui jogado aqui em cima dá aquele destaque e faz toda a diferença. Uma pitadinha, o verdinho aqui, uma cebolinha miudinha cortada e jogada aqui, é feito com amor, com carinho. Isso as pessoas recebem essa boa energia da comida, entendeu? Da alquimia da cozinha, da culinária, do CCBA aí. Eu tô apaixonado por isso aqui, Rafael. Show de bola. Deu pra ver aí? Coloca mais na tela aí. Coloca mais para cima. Segura ela para não cair, tá? Mais para cima. Peraí. Como é que eu vou fazer aqui? Pegar um garfo aqui. É porque ela é cremosa por dentro, entendeu? Deixa eu ver se eu vou fazer diferente. Vou virar o celular. Ô, cabeção. Aí. Vamos colocar essa cabecinha para pensar, uai. Não ficou dos melhores esse coração aqui, mas Tá é, lindo. no, na minha timeline no Instagram, tá lá uma que ficou top, que eu fiz para minha mãe. Saiu na hora, entendeu? Porque a gente fecha a cozinha, às vezes ela tá me ajudando aqui, e tá lá na minha timeline no Instagram, quem quiser dar uma olhadinha lá, os pratos que a gente faz, a gente publica, né? E é isso aí. Fácil, simples, na média. Pode falar por quanto eu vendo essa aqui, não? Claro, vamos lá, vamos falar de preço. Vamos sim. Podemos. Então, uma coisa legal que a gente precisa fazer é padronizar os pratos. É, essa que eu fiz aqui foi meio a olho, porque a gente acaba pegando mais ou menos a quantidade, mas é importante você padronizar, porque você começa a produzir em grande quantidade. Se você tirar 10, 20, 30 gramas de cada batata, em 10 você perdeu uma. Então. A boa orientação, a boa mentoria, a boa dica de quem sabe fazer, já passou, né, Rafael? Como você já passou alguns perrengues. Você é o cara que aprendeu dando murro em ponta de faca. E aí eu, pô, para que que eu vou ter que errar para aprender? É só seguir a dica, ter humildade e aprender com quem sabe. Então, geralmente eu já deixo, geralmente não, o critério, saquinhos plásticos com a quantidade certa para cada batata. E aí você só vai montando na hora, porque você já teve a oportunidade de fazer me chamar numa videochamada e tocar o iFood na hora, né? Então fica tocando o iFood. Agora não tá tocando porque tá desligado, tá lá em manutenção. Mas o iFood vai tocando e, ó, o bicho pega. E é muito legal, cara. Eu gosto desse. Cada. Aquele som assim, ó. Trem. Trem. Nunca vou esquecer do primeiro som que eu ouvi.
sendo chamado para mim. A gente vê no YouTube, né? Mas Uhum. quando você vê o chamado para a tua batataria, cara, isso é indescritível. Você ser É... dono do teu próprio negócio, você tá ralando para você mesmo, cara, é muito massa. Que massa, muito legal. Então vamos lá. Acabei de liberar para a galera aqui a receita da batata de frango. Vou liberar mais uma para a galera, mas daqui a pouco, concorda? Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Agora, eu quero te mostrar uma coisa, galera. A gente quer falar algo bem interessante e diferente para vocês também. Se vocês permitirem, é claro. O que você aprendeu aqui agora está provado que você pode montar o seu negócio, você pode começar aí do jeito que você tem disponibilidade de começar hoje. Você também começa na hora que você quiser começar. Não tem mais essa. Ai, será que eu consigo? Não tem mais, será? Você pode começar agora. Você também consegue, está provado. O Almir é uma prova disso, que é simplesmente possível. Só que existe um ditado africano que diz o seguinte: quer ir longe, quer ir rápido, vá sozinho. Quer ir longe, vá acompanhado. E esse ditado ele já vem fazendo sentido na minha vida há muito tempo. Tá? Eu estou chegando mais longe aqui hoje através da parceria com o Almir, certo? Eu tenho certeza que o Almir também está chegando mais longe através da parceria junto comigo. E nós queremos ser parceiros de vocês também. Nós queremos auxiliar junto do seu projeto, auxiliar o crescimento da sua batataria, do seu empreendimento. Mas para isso, eu quero saber se faz sentido para vocês. Então, depois de ter ensinado aqui, sobre o que fazer, como fazer essa batata, nós temos uma oportunidade que pode auxiliar você na montagem aí da sua batataria, tá bom? Então, agora eu quero te mostrar como nós podemos verdadeiramente te ajudar, ainda mais a explanar o seu projeto aí, ajudar ainda mais na montagem da sua batataria suíça. Ou seja, se fizer sentido, se vocês concordarem, me avisem aqui na aba de comentários, se vocês concordam, que a gente apresente uma oportunidade, que é um dos nossos treinamentos. Eu tenho um curso chamado Mini Fábrica, não, Batataria Suíça 48 horas. Eu ia falar de batata Isso, suíça. isso. Batataria Suíça 48 horas. Ou seja, eu quero te mostrar um dos treinamentos que nós preparamos uma oportunidade para você, onde você consegue começar a sua batataria já nas próximas 48 horas. Ou seja, já nos próximos 2 dias, você entrando em atividade, tendo os seus primeiros faturamentos, ensinando você exatamente o passo a passo para ter faturamentos de 100 a R$ 300 aí por dia para começar. Ou melhor, você ter a partir de R$ 100 por dia de faturamento. Mas para isso eu quero saber se vocês nos autorizam. Senão, se não tiver eu não quero ouvir sobre isso. Tá tudo bem, a gente encerra aqui o que era para trazer para vocês, a gente acabou de trazer. Se fizer sentido, a gente dá continuidade. Concorda, amigo? Concordo, cara. E foi a proposta, né? Eu falei, Rafael, você me ajudou de uma forma que não tenho palavras. Gratidão eterna pelo que você já fez. Se amanhã você resolver mudar para Escandinávia, ah, Almir, vou lá fazer um outro negócio. O que eu já aprendi com você, eu não aprendi a fazer batatas com você. Eu aprendi sobre negócio, sobre como empreender, acreditar em si mesmo, acreditar no potencial que cada um de nós temos, acreditar que é possível, mesmo em tempo de crise. E eu acho que, neste momento especificamente, é muito importante as pessoas terem uma luz no fim do túnel que não seja o trem do coronavírus, entendeu? A Sim. luz é uma possibilidade real de você fazer a sua independência. Ninguém está falando aqui como fazer igual eu fiz. Ah, pede demissão do seu trabalho. Não é isso, gente. Eu trabalhei durante um bom tempo, ralando. Minha esposa, minha família sabe que chegando em casa 1 hora da manhã, porque eu acreditei, eu vi que é possível. Então, se você que está ouvindo aí, se faz algum sentido, só com o que você já tem aqui, batata, rala, vai ali, fogão, uma frigideira, só precisa disso, batata, frigideira e força de vontade. Só. Agora, quer aprimorar, quer descobrir o que tem por trás disso tudo, o que é possível fazer o algo mais, aí é a dica que o Rafael está passando aí, mas está tudo certo também. Eu acho que eu já estou ajudando muitas pessoas e vou continuar ajudando, entendeu, Rafael? Porque isso é um negócio local, mas você acaba, como é que eu vou dizer, contagiando as pessoas com positivismo no momento que está tão difícil no nosso país, né? Eu acho que isso não tem preço. Por isso que eu me propus a estar aqui.
Falou assim: então tá, quer ajudar alguém? Vamos comigo numa live. Eu falei: pá, tudo bem, vamos lá. Se é para ajudar, vamos meter a cara, né? E é muito legal, a gente se sente bem. Eu estou me sentindo muito bem aqui em colocar o meu nome. Eu já tenho aí canal no YouTube também, nas redes sociais e tal, mas sempre foi com o objetivo de ajudar pessoas. E hoje o meu foco está na batataria, no projeto Batataria Semente, na batata em si, porque eu sei que eu vou conseguir, isso é um fato, eu vou conseguir ajudar muitas pessoas, muitas famílias, mudar a história de muitas famílias como está mudando a minha história. Não estou falando de ninguém. Conheço um monte de gente que já antes de mim fez história com batata, né? Além do Rafael. Mas eu sei que eu vou poder ajudar muitas pessoas. Quem quiser, a gente está à disposição. É isso só que eu quero falar. Show de bola, gratidão, cara, gratidão, verdadeiramente gratidão. A galera tá falando assim, bora, dá continuidade, sim, eu quero, manda brasa, quero ouvir Show. tudo, quero uma oportunidade também, tô Isso aqui é precisando. só a ponta do iceberg, isso aqui. É a Quem não ponta está do. precisando, né? É verdade? Então, beleza, então vamos dar continuidade, vamos falar do treinamento. Então, o que que acontece? O que eu vou falar agora para vocês é uma oportunidade de você se tornar. É meu aluno, assim como o Almir. Almir, vou só fazer uma pergunta para você, para ver se faz sentido isso para a galera daqui para frente. O que que era o Almir empreendedor antes de Batata Empreendedora e o Almir empreendedor depois de Batata Empreendedora? Cara, eu vou te responder com todo o coração. Eu estava perdido. Eu só tinha a vontade de ser um empreendedor de sucesso. Hoje, mesmo estando há pouquíssimo tempo com as batatas, as pessoas que me conhecem já estão vindo me parabenizar porque estão vendo em mim uma atitude empreendedora. Eu estou tendo reconhecimento de anos de trabalho. A batata só está sendo o meio para eu realizar o meu sonho de ser empreendedor, de ter o meu próprio negócio. Então, mudou drasticamente. Antes eu era o cara que estava tentando. Agora eu sou o cara que está Uau! fazendo acontecer. Que É massa! isso. Basicamente é isso. Simples assim. Show de bola. Então, dito isso, eu quero falar para vocês é o seguinte: a oportunidade que nós temos é a oportunidade de um curso completo, igual o Almir participa hoje dentro da Batata Empreendedora, um curso online, que é o Batataria Suíça 48 Horas. O que que é o Batataria Suíça 48 Horas? Ele é um treinamento inédito. Feito por mim, Rafael Alvoré, e para que você que quer começar a vender agora, imediatamente, se você quer começar imediatamente, isso é literal, imediatamente, nas próximas 48 horas, talvez até menos que isso, você quer fazer faturamentos como esse, iniciar, testar essa ideia no mercado, validar essa oportunidade no mercado, eu consigo te mostrar. Como você pode montar a sua batataria já nos próximos 2 dias? E dentro desse treinamento, lá eu ensino vocês tudo sobre batatas, como é que você compra batata, quais são as melhores batatas para você trabalhar, gramatura, pesos, recheios, como é que você faz esse armazenamento, como é que você branqueia essa batata, como é que você frita essa batata, quais são as embalagens corretas no preparo, na montagem do prato, como é que você faz a precificação de uma batata. Beleza, Almir, por quanto que você vende essa batata? A batata suíça de 400 gramas está no iFood por R$ 16,90. Show de bola. Agora, adianta você colocar R$16,90 e você não sabe o quanto que essa batata sai para você? Não, Não porque adianta. eu preciso saber quanto é que me custa. E aí não é só o custo de produto, de matéria-prima. É O quanto que me grande risco, custou. Tem todo um processo. Apesar de a gente saber que o lucro é bem alto da batata, porque você transforma ela em um produto de bastante aceitação, eu tenho que mensurar cada custo, o fogo que eu gastei, os ingredientes, os recheios. Trabalhar com ingrediente de ótima qualidade faz toda a diferença, porque aí eu não vou vender preço, eu vou vender valor. O cliente que experimentar o meu produto, ele vai ter prazer em pagar o preço justo que ele vale. Agora, tendo essa clareza do preço, e é um dos maiores perigos que a galera
comete na hora que estão começando, é não saber como é que precifica um produto. O Almir deu uma dica para vocês, e algumas pessoas, isso passou desapercebido pelo ouvido dela. Que, ó, às vezes você colocando 10, 20, 30 gramas a mais todo dia, Isso. você, cada 10 batatas que você fez, você perdeu uma. Isso, imagine quantas batatas você não perde por dia, por semana, por mês, e ao contabilizando isso ao final de um ano. Você pode ter até comprar aí um apartamento e montar uma outra loja simplesmente mandando uma despadronização do seu produto. Então, isso precisa se tomar um cuidado. E um grande risco que a galera corre é quando eles começam o projeto sem ter clareza do que eles estão fazendo, de como eles estão fazendo isso aí. Por quê? Porque no momento que você começa a sua batataria e você não sabe quanto que você de fato está ganhando, às vezes você está lá vendendo no mesmo preço, ah, vou colocar o mesmo preço que o Almir colocou, R$16,90 na minha batata. Só que às vezes você está gastando R$15,50 para fazer essa batata. É. Será que você está realmente disposto a ganhar só alguns centavos para ter essa batata? Será que realmente você está lucrando? Aí vem aquela questão: por que que eu vou trabalhar com uma batata, um produto de boa qualidade? Se você não sabe nem quem é o cliente que você está atuando, quem é o cliente que vai te pagar para ter esse produto. Então é o momento de você entender por todo o crescimento desse projeto. Como é que a gente pensa num negócio de fato? Como é que esse negócio realmente se torna possível nas minhas mãos, na minha vida, para que eu tenha resultados significativos a ponto de poder me considerar um empreendedor, um empresário, e não ser mais uma das pessoas que cai naquela estatística do Sebrae de que cada 8 empresas, cada 10 empresas montadas no Brasil, em 2020, agora, a cada 10 empresas, 8 fecham as portas. Em 2019 eram 7. Em 2020 estão sendo 8 fechando as portas. Por quê? Porque começam de forma completamente alucinada, só por aquela coisa, aquela emoção, no entusiasmo, são entusiastas do projeto e tudo mais. Tem que ter, sim, mas você não pode depender de um empreendimento só de fé, tá certo? Então, dentro do treinamento, é o local onde você vai aprender como montar também o negócio, não é só uma base culinária, igual a gente mostrou aqui agora. Então, lá dentro, além das receitas de batatas suíças exclusivas que eu acabei criando no decorrer do tempo, algumas receitas de alguns alunos também que vem trazendo para a gente, você vai poder iniciar sua produção de forma rápida, fazendo as receitas de recheios cremosos especiais aí para você. Dentro do curso, você vai aprender recheios cremosos e recheios secos. Batata suíça tradicional, de carne seca, de frango, 4 queijos, camarão, requeijão, bacon, cadê? Bacon cremoso, carne ao molho cremoso, cream cheese, queijo especial, vegetariana, a de carne moída que o Almir está fazendo aqui, e tem várias outras receitas que eu nem vou falar todo mundo aqui. São receitas pra caramba, alguns segredinhos extras que você pode fazer para ter uma batata ainda mais saborosa. Dentro do treinamento também, você vai ter a oportunidade de aprender como fazer o armazenamento, refrigeração e medidas de matéria-prima dessa batata suíça, tá? Ou seja, como é que você prepara, faz esse preparo da massa base e dos recheios com a gramatura para cada tamanho de batata? Qual que é o número dessa batata que você está montando aí, dessa rosteira sua, Almir? É, essa ali, acho que é. Qual é o número dessa rosteira, mãe? Mostra o cabo aí, mostra o cabo. 18, 18, 18, 18. Deixa eu ver. É por aqui? Tem. Não, ela é 16, então. 16, 16. 16, né? É, 16. É Mas só que beleza. essa aqui não é a que eu estava procurando. Eu queria a menor, tá? Porque Show de a bola. menor, ela fica mais bonita. Dentro do curso, você vai ter a oportunidade de aprender quais são as medidas corretas para cada tamanho de rosteira, começando do número 12 até o número 24. Ou seja, você pode desenvolver serviços. Por isso que a gente está falando de negócios, que você pode desenvolver vários tipos de serviços com a sua batata. Não só colocar essa batata na embalagem e mandar para o seu cliente. Não só isso, mas além disso, você vai ter a oportunidade de fazer outras opções junto com o seu prato. Agora, cada um dos tamanhos que tenha essa batata é o que vai variar para você oferecer isso no mercado. Cada tamanho é que vai permitir você criar um formato de serviço diferente do outro, ok? Então, você precisa ter clareza sobre isso também em cima do seu projeto. E dentro do treinamento, você vai ter a oportunidade de aprender como fazer esse armazenamento dessas batatas também da forma correta, técnicas de congelamentos e preparo de recheios, refrigeração dessas batatas, como precificar essa batata, colocar o preço
do jeito certinho, dependendo de cada recheio, de cada tamanho que você vai trabalhar. E o mais legal de tudo, eu, Rafael, considero que essa é uma das partes mais gostosas de dentro desse curso, que é a montagem e desenvolvimento da batataria em apenas 48 horas. Ou seja, em 2 dias você já consegue estar com o negócio desenvolvendo os pratos e fazendo dinheiro. Como você inicia suas vendas? Como é que você pode fazer a alavancagem dos lucros, alavancando os lucros com a prestação de serviços para eventos, criando um cardápio mais lucrativo, beleza? Como que você vende a sua batata suíça pela internet? Quais que são as táticas poderosas e mais incrível que parece? Como as táticas mais poderosas são as mais simples na montagem de uma batataria. Qual é o conceito estrutural para que é melhor você trabalhar nesse ano de 2020? 2020 começou de uma forma bem turbulenta, mas hoje existe um formato de batataria que você pode começar, que está trazendo para a maioria da galera aí 62,5% a mais nas vendas. Enquanto estava todo mundo aí, eu estou fechando a minha loja, estou com problema na minha comercialização, nós estamos tendo aqui uma melhoria, um aumento nas nossas vendas, nesse exato momento, 62,5%. Eu acredito até que isso já passou, eu estou meio atrasado com essa informação, eu não contabilizei novamente, mas é algo que vai facilitar você resolver o seu 2020 ainda, tá certo? Quanto, o que que mais você vai aprender ali dentro do treinamento? Quanto você precisa realmente investir para poder começar? Ok? Quanto que realmente você precisa para fazer isso? Quantos quilos de batata você tem que comprar? Qual é a rosteira correta que eu tenho que comprar? Beleza? Qual é a quantidade de gordura que eu preciso? Quanto de recheio que eu preciso para fazer isso funcionar? Ou seja, nas próximas 48 horas você vai aprender como começar as suas vendas, tá? Usando vantagens a seu favor. Além disso, um arsenal de fotos que você vai ter ali, um arsenal de imagens para que você possa usar nas campanhas de vendas das suas batatas. Faz algum sentido? Tem alguma diferença colocar só o nome batata suíça e colocar uma foto da batata, Almir? Tem alguma diferença uma para outra? Se colocasse, ó, eu acho que a primeira pessoa compra pelos olhos, né? Pelo que ela tá vendo. E quando você aprende a fazer um produto de qualidade, todas as fotos que eu tenho no meu Instagram, nas redes sociais, são fotos dos meus produtos. Porque parece que aquilo puxa, né? Faz toda a diferença você ter um visual adequado. E aproveitando o gancho aí para não ficar te interrompendo, o desperdício em se tratando de alimento. O desperdício, às vezes, é o lucro que vai para o ralo. Então, ter uma boa orientação, uma boa dica de qual quantidade certa usar, qual batata correta, vai fazer toda a diferença para quem quer levar um pouco mais a sério o negócio da batata suíça, da mini É, a batataria proposta suíça. aqui, pessoal, é de fato você montar um negócio. Não é, você pode É. começar de forma simples? Pode sim, mas aqui é para quem quer ter um negócio de fato. Não é só vender uma batatinha ali e ganhar um dinheirinho. Isso vai acontecer naturalmente, mas É. você vai ter a oportunidade de se profissionalizar, de ter uma empresa, de ter os seus próprios CNPJ, daqui a pouco você ter os seus próprios funcionários. Você vai ter a possibilidade de ser o seu próprio chefe, tá? Não é só aquele autônomo que tem que se virar para pagar a conta, não. Você vai ter uma empresa certinha, tá ok? Você vai ter um negócio de verdade. Não vai ser só mais um autônomo ali que está tentando resolver a vida, mas sim você segmentar o seu projeto para a construção de uma empresa de fato, uma batataria original, você montar a sua rede, desenvolver sua franquia, ter a sua empresa funcionando literalmente, ok? E dentro desse treinamento também, a gente vai ensinar você como fazer uma segmentação avançada, ou seja, como que você faz um trabalho com públicos personalizados, como que você trabalha, transforma essa batata que era só um prato em um produto de fato para você começar. Ou seja, todas as aulas do curso Batataria Suíça 48 horas estão organizadas em um portal online, onde você vai receber seus dados de acesso ao portal em seu e-mail, lá no seu e-mail, imediatamente após a sua inscrição, ok? O acesso ao curso ele tem validade de 1 ano. Você vai ficar pelos próximos 12 meses aí, com acesso literal durante 24 horas, 7 dias por semana, 365 dias do ano aí, para você acessar na hora que você quiser, podendo estudar através de um celular ou até mesmo pelo seu computador. Rafa, eu moro num lugar hoje que a internet é horrível, não dá para assistir. O que que eu faço? Você vai pegar na hora que essa internet estiver funcionando,
e vai fazendo download dos vídeos para o seu telefone celular. E na hora que você estiver lá na fila do banco, estiver no ônibus, que você estiver conversando com aquela pessoa chata que você não quer ouvir a voz dele, você liga a sua aulinha ali no seu celular, tendo ou não internet, e dá continuidade ali assistindo as suas aulas, aprendendo cada momento mais, tá bom? Então, agora vamos falar de valor. Antes disso, eu quero te falar o seguinte: o valor para o investimento nesse curso é algo que a gente decidiu fazer de forma simbólica. É culpa do Almir, ele veio nesse negócio, tá? Vamos fazer um negócio simples para a galera, vamos fazer um negócio ali bem baratinho mesmo, só para poder ajudar de fato. Eu acabei concordando. Eu não gosto muito de fazer essas coisas desse jeito. Eu acho que assim, se são tão bem pagos. Almir, quanto que você está faturando em média por dia mesmo que você falou aí na sua batataria? Entre 100 e R$ 300. Muito pouco pelo potencial que tem. Mas de quanto em Porque quanto tempo? o quê? Quanto você Todo dia. todo dia? Então, Esse é o tá vendo? faturamento. Então, E no aí, primeiro aprendendo a dia de trabalhar. comercialização, vocês terão a oportunidade de quitar esse investimento E total. deixa eu mostrar da onde que sai esse valor, né? Porque é para a pessoa entender. Faz a Beleza. conta. É R$ 16,90 uma batata suíça. Só que eu trabalho também com outras batatas. Mas vamos focar só na suíça? É R$ 16,90 para uma pessoa. Então, no mínimo duas pessoas vão pedir. E aí, se você já tiver um refrigerante para vender junto, algum outro produto que agregue, agrega valor, entendeu? Então, é possível. Não é coisa do imaginário. E até porque a gente está trabalhando com valores bem pé no chão, né? Então, não é nada absurdo. É possível, sim. Show de bola. Então, no primeiro dia, a intenção foi essa, ó. A gente vai fornecer, vai dar um ano de conteúdo ali, uma mentoria acompanhada para essa galera, 12 meses de mentoria, você sabendo tudo que você precisa aprender para montar uma batataria, ter sucesso com ela. E sucesso para mim é um negócio que você tenha tempo para sua família, que você não se mate de trabalhar, que você seja muito bem pago pelo que você está fazendo, que você possa começar um negócio que não tenha concorrência na sua cidade, com um diferencial de margem lucrativa extremamente alta, ou seja, se você está ganhando muito bem, sua margem lucro é muito boa, você pode trabalhar com produtos de qualidade. Você não precisa ficar naquele negócio comprando porcaria para oferecer para seus clientes, mas você tem liberdade para oferecer um produto que realmente tenha qualidade. O cliente se apaixonar quando colocar na boca ele lembrar de você toda vez que ele pensar em batata, ele querer você toda vez que ele quiser comer alguma coisa diferente. Sair dessa mesquinhez que o mercado está consumindo aí de pessoas mesquinhas, comprando produtos de baixa qualidade, fazendo remendos para conseguir vender alguma coisa, porque estão tendo que disputar com todo mundo. Você não vai precisar passar por esse caminho. Então, quando você tem um produto com uma boa margem de lucro, você pode trabalhar com excelência. Isso foi uma coisa que te impediu de colocar no mercado aí seu negócio, por não saber fazer um produto de qualidade, fazer um produto bom, não aceitar, não se permitir fazer qualquer coisa para oferecer para o seu cliente. Você, com a batata suíça, pode sim trabalhar ali, tendo um produto diferenciado, massa, e com produtos de altíssima qualidade para colocar no seu mercado. Ok? Então, nós decidimos fazer o seguinte: um valor simbólico para vocês. Eu sei que a galera já tem um monte de gente perguntando: ah, fala logo esse preço aí que eu quero comprar. Então, a minha proposta era o seguinte: 12 meses de mentoria por um dia de trabalho seu. Então, Deixa eu nós só decidimos. abrir um parênteses. Posso abrir um parênteses? É, só para comprovar, e eu, como teu aluno, vou dizer assim, ó, que você e eu, né? A gente não está aqui para vender curso. Ah, vou comprar e tchau para você, vamos para o próximo, né? É mentoria, é acompanhamento, é o estopim, é a semente para você pegar gosto. Dessas pessoas que vão adquirir esse curso, o curso da Batata Suíça, vão sair pessoas que vão realizar sonhos, realizar coisas. Então é um acompanhamento, não é vender um produto. Ninguém está aqui para isso. Eu quero deixar bem claro, porque para não ficar aquela coisa, ah, o Almir está lá ajudando o Rafael a vender produto. Pelo amor de Deus, gente, né? É porque me surgiu isso aqui agora, porque a gente vê aí na internet muita falcatrua, né? Por isso que a gente está numa sala exclusiva. A gente não tá. Se fosse para fazer isso, trabalha como afiliado, vai vender. Não precisa. Hoje, com o marketing digital, Uma você coisa vende o que você quiser. para deixar até isso comprovado para a galera: todos os dias eu tenho feito lives gratuitas para todo mundo. Tem dia que eu estou fazendo quatro Verdade. lives por dia, ensinando tudo.
tudo para a galera. Então, a intenção é realmente que você consiga começar. Só que vai chegar um momento do seu projeto que ter uma mentoria mais perto, sabendo essas informações com maior organização, onde tem um portal que você entra, você sabe exatamente o que você precisa fazer. Isso aconteceu nos meus negócios e acontece até hoje. Quando eu tenho essa organização montada por um mentor, fica muito mais fácil. Eu consigo acelerar muito com muito mais clareza. É tipo o seguinte: um curso desse é um GPS. Não tem quando você liga o Waze ali no seu celular, o GPS do seu telefone, e ele fala: vira direita, você não vai lá e vira? Vira esquerda, você não vai virar esquerda? Segue em frente, você não segue em frente? E você não chega no endereço correto? A proposta do treinamento é realmente essa. Então, em troca ali de 12 meses de mentoria que nós vamos prestar para você, nós vamos te oferecer isso em troca de um dia só do seu trabalho. Tá? Não é nem um dia, eu acho que de algumas horas do seu trabalho sendo feito, você consegue quitar esse investimento. Então, para ser um valor simbólico, troca de 12 meses por um dia, nós decidimos fazer um investimento. Mostrar o um investimento nessa oportunidade para o curso Batataria Suíça 48 horas por apenas 12 prestaçõezinhas de apenas R$ 11. Faz sentido isso para você? Por apenas R$ 11 por mês. R$ 11 por mês. Por mês, não é por dia, não é por semana, não é por quinzena. R$ 11 por mês. A cada 30 dias. Por R$ 11, você consegue ter a nossa mentoria acompanhando o seu projeto ali, fazendo as coisas acontecerem para você levar o seu projeto ao grande nível, realizar seus sonhos, ser dono do seu próprio negócio, montar sua batataria, um negócio sem qualquer concorrência no mercado. 12 prestaçõezinhas de apenas R$ 11. Eu sei que tem um monte de gente, meu Deus, que papapá, não sei o quê. Inclusive, daqui a pouco você atualiza a página aqui, porque vai ter um botão aqui embaixo onde você já pode clicar. Eu vou dar continuidade falando as informações. Mas você que já entendeu que isso é para você, você quer ir para o próximo nível, que se você quer ter um negócio de fato bem acompanhado, que tem o resultado que você sonha, basta clicar no botão. Aqui abaixo do vídeo tem um botãozinho verde, atualiza a página aí, clica no botão que você vai ser direcionado imediatamente já para o link de compra e você vai conhecer mais informações sobre o treinamento ali também. Ok? Então, Rafa, eu não tenho cartão de crédito, eu quero fazer esse negócio aí. Pagando à vista. Qual é a diferença que tem? Para você que vai pagar à vista, vai ficar ainda mais barato, porque ele é apenas R$ 97 para pagamento à vista. R$ 97. Faz sentido um negócio desse? Por isso que eu disse que é um dia de trabalho seu, quer dizer, algumas horas do seu trabalho de um dia, em troca de um ano de conteúdo liberado ali a todo vapor para que você ganhe bastante dinheiro com as suas batatas. Fechou? Então, para você garantir sua vaga, é só clicar no botão verde abaixo desse vídeo aqui. Tá na... Pessoal que está assistindo lá pelo YouTube, pelo Facebook, como é que é? O Star Wii, como é que é o nome? Ah, por outro lugar. Você que está assistindo de qualquer lugar, vá para a página ali, clica no link que vai resolver isso para você. Agora, eu sei que tem algumas pessoas que nesse momento falam: Ah, Rafael, eu não sei se esse negócio vai dar certo para mim. Ou eu acho que isso aí é dia demais. Será que você vai conseguir me ensinar? Será que eu vou conseguir? Não é porque o Almir conseguiu que vai dar certo para mim. Não é porque deu certo para o Almir. Não é porque tem mais de 4 mil alunos hoje aí que está dando certo que vai funcionar para mim. Não quer dizer nada isso. Eu, às vezes, concordo com você. Eu não acho que está todo mundo errado, só você que vai estar certo e não conseguir. Muito pelo contrário, você vai conseguir também. Mas eu quero que a responsabilidade sobre isso esteja sobre os meus ombros. Sobre minha responsabilidade. Então, eu decidi para aproveitar o momento e trazer uma garantia incondicional de 7 dias para você fazer esse curso. Ou seja, você vai entrar no treinamento, você vai ali, você vai fazer a sua inscrição, tá? Pode dividir lá nas 10 prestações. Não são 12, não, são 10 prestações de 11, tá? Eu falei 12 aqui, mas são 10, É, tá? eu ia te corrigir. Só são 10, tá? Prestações, é menos que isso. E aí, o que que acontece? Durante 7 dias, você vai ter acesso ao conteúdo do curso e entender se esse conteúdo é para você ou não. Se é isso que você quer fazer ou não. Se você quer dar continuidade com esse projeto ou não. Se dentro de 7 dias, fazendo esse treinamento, você achar que não é para você, basta escrever um e-mail e mandar para o meu time de suporte pedindo o cancelamento e 100% do seu investimento será devolvido. Automaticamente você receberá todo o seu investimento
de volta. O dinheiro vai ser devolvido, vai ser estornado do seu cartão. Simples assim, não tem letras miúdas. E, Rafael, se eu quiser fazer isso, a gente perde amizade? Muito pelo contrário. Eu sei do que eu estou oferecendo, eu sei da minha competência como mentor, do que eu sou capaz de ensinar. Eu tenho total segurança do que você vai encontrar ali dentro. Então, a minha segurança é de fazer algo que sem qualquer medo. Se não der certo, é porque não é para você, tá tudo bem. Beleza? Eu não quero o seu dinheiro se o meu produto não vai te ajudar de alguma forma. Beleza? Então você tem essa garantia de 7 dias aí para você fazer o seu trabalho sem qualquer dificuldade. Então, agora a gente. Essa oportunidade está lançada aqui nesse exato momento. Atualiza a página e vai ter um link aqui abaixo, onde você basta clicar nesse link e gerar ali. Clicar no link para efetivar seu pagamento. Após a sua inscrição, você se inscrevendo agora, imediatamente você já começa as aulas. Você se inscreveu agora através do cartão de crédito, tá? Pagou por cartão de crédito, na mesma hora você começa ter as aulas. Efetivou o pagamento por boleto bancário, o sistema tem até 24 horas para poder liberar os dados de acesso para você dentro da área de membros. Super simples, super rápido. Rafa, não entendo nada de tecnologia, não sei fazer nada disso. Como é que eu vou ficar? Fica tranquilo, que é que nem fazer uma ligação de telefone celular. Vão chegar ali o e-mail, a senha, você clica e começa a estudar. Não tem muita conversa, é muito simples. Eu não sei nada. Eu tenho um time de suporte através do WhatsApp que vai poder te ajudar a participar dessa aula, igual a gente está fazendo aqui hoje. Bem simples, você vai receber o link, escrever o que tem que escrever e você vai parar lá no lugar certo onde você tem que parar. Fechou? Quer acrescentar o que aí, homem? Fala aí. Cara, eu só quero te agradecer porque você acreditou no projeto assim. Que eu vou te dizer, cara? Acho que nós unimos força para, num momento tão difícil, você realmente ser uma ponte para pessoas saírem de um sufoco, né, cara? Eu falo por mim. Tô falando por mim, meu depoimento. Ah, mas é que você gosta, né? Cara, só precisa de duas coisas. Três, vamos falar três. Atitude, em primeiro lugar, fazer. É fazer. Querer fazer. Batata e frigideira. Coisas que você tem em casa. Só, na verdade, você vai precisar da batata. Né? E o Nunca ralador? mais você vai ver, nunca mais você verá este tubérculo. Para quem não sabe, isso aqui é um tubérculo que já salvou países, continentes. Isso aqui em épocas de guerra. Porque é um alimento que ficava escondido embaixo da terra, era proibido de ser consumido porque era plantado embaixo da terra e não se podia comer uma época aí. E isso aqui salvou gerações, salvou vidas, pessoas, e está transformando vidas. Então, se você quer vir para o lado de cá, esse curso aí é só para você entrar, só para ver quem realmente quer, não é isso, Rafael? Só para É ver quem verdade. realmente quer. É isso, cara, não tem mais muito a acrescentar, não. Se eu falar muito, vai estragar. E é uma coisa muito transformadora. A intenção ali não é você participar só de um treinamento, mas você ter uma transformação, não só no seu negócio, mas na sua vida também. Tá bom? É É uma verdade. transformação na sua vida. Ok? Então, que vai acontecer? Fazendo a sua inscrição agora, você entra agora. Se fizer pelo boleto, a partir do momento que você efetivou o pagamento do boleto ali, em até 24 horas você já recebe os dados de acesso direto no seu e-mail. Lembrando de uma coisa, como o Almir insistiu, Rafa, vamos fazer uma coisa bem simples e tal. Inclusive, por que que eu permiti fazer isso? A gente chegar num preço tão. É muito simbólico isso aqui, R$ 97 simbólico, é 11, 10 prestações de R$ 11 por mês. Meu Deus do céu! Aí o que que acontece? O Almir se comprometeu a ajudar vocês também junto ao delivery dele, ou seja, ele vai fazer altas lives com vocês. São quantas lives que você vai fazer, Almir, na jornada com eles? Quantas Mostrando ali, lives? trabalhando, mostrando suas atividades diárias. Cara, quantas precisar? O objetivo é Não, ajudar um número, dá pessoas. um número aqui. Quanto é? Eu não lembro. Eram 15? É que eu não entendi a pergunta, desculpa. As lives. Ele vai, ó, vou explicar aqui. Eu vou colocar agora esse número aqui. O Almir vai É, fazer lives com estabelece aí. vocês mostrando a cozinha deles. São 15 lives que ele vai fazer, mostrando o passo a passo do dia a dia na cozinha dele, trabalhando ali. Vai fazer uma live, às vezes uma live maior, às vezes uma live menor, mas para que você veja o negócio funcionando ali na raça, no dia a dia. Não tem essa conversa de, ai, será que vai dar certo para mim? Não, tá ali provando. Ele vai mostrar o fogãozinho que já abandonou, tá lá no cantinho, vai mostrar o fogão industrial trabalhando, mostrando isso para você.
Então, por eu ter essa parceria, eu não vou sugar tanto meu time de suporte. Até porque o curso é muito completo, você não vai depender de suporte para quase nada. Mas, além disso, nós queremos oferecer um bônus para você. Além desse bônus que o Almir vai fazer as lives ali para vocês, só para essa turma de alunos, nós teremos uma comunidade fechada, uma comunidade secreta dentro do Facebook, onde você vai poder participar e conhecer um monte de outros batateiros, uma galera muito top de linha, que também está no campo de batalha, fazendo as coisas, ganhando seu dinheiro, iniciando seus deliveries, trabalhando com as batatas suíças, tá bom? Mais um bônus para você. Me dá mais um bônus aí, Almir. Falei. Cara, o bônus vão estar dentro das lives lá, porque é um monte de dicas, né? Eu acho que quem tá no campo ali, quem manda a barriga no fogão, é que você aprende a muitos detalhezinhos. São detalhezinhos que fazem toda a diferença. Mas a gente tem muita, muita coisa para oferecer. É É, eu não pratos vou que pode contar tudo, agregar. não. Vamos contar Hã? tudo também. Quiser, então, a nossa parte a gente está fazendo, está cumprindo aqui, É. tá, galera? Porque, Mas faz Rafael, então. eu não quero prometer coisas aqui para gente que não está afim. Eu não quero. O meu tempo é muito caro. Então, eu não vou ficar fazendo livezinha para quem não está afim. Eu não estou aqui para brincadeira, entendeu? Então, quando a gente for descobrindo, porque tudo aqui dentro da Batatolândia, da Batataria Semente, acontece muito em tempo real, na vida real e nas dificuldades que as pessoas nos trouxerem. A mentoria fala disso. Cada caso é um caso, cada dificuldade é uma dificuldade. São pessoas do Brasil inteiro até fora dele, né? E que a gente vai trabalhar com a dificuldade de cada um. A maior dificuldade que eu vejo nas pessoas não é nem pelo mão na massa ali no que tem que ser feito, mas nas travas mentais que a pessoa tem, né? De que não pode, que não comigo não vai dar. A gente vai trabalhar muito em cima disso. Essa mentoria trata-se de quê? Destravar a mente das pessoas para que elas consigam fazer. Para que elas acreditem que é possível. Foi isso que você fez comigo. E é isso que eu vou transmitir para as pessoas. Então, esse é o meu bônus. Transmitir às pessoas que elas podem. Que elas fazer elas conseguir com que elas destravem para fazer. É isso. Esse é o meu bônus que eu aprendi com você e que eu quero passar adiante. Show de bola. Gratidão, cara. Então nós vamos cuidar de você. Vocês estão vendo que você vai entrar pro negócio, que você não vai estar sozinho. Se você esteve sozinho até hoje, essa comunidade, galera, é para encontrar a galera assim igual ao Almir. Você vai encontrar um monte de batateiro lá que acredita em você, que acredita no seu projeto. Se tinham pessoas que estavam falando que não ia dar certo, que você não ia conseguir, se você não nasceu para empreender, que você nasceu para ser empregado dos outros o resto da sua vida, está errado, tá? Não tem problema nenhum você ser empregado das pessoas. Não tem problema Não. nenhum. Agora, você pode ser dono do seu próprio negócio também, tá? Você pode ter uma renda extra ali funcionando, você não depender de hora extra, você não depender de decidir, alguém tomar decisões eternamente para que hora que você tem que acordar, que hora que você tem pode almoçar, quanto tempo você tem de almoço, que dia que você fica com a sua família ou não. Chega um momento que você tem que ser um ponto final. A gente está aqui por vocês fazendo a nossa parte para que você destrave a sua vida. Chega uma hora que você pode ir para frente. Chega um momento na sua vida que ou dá o racha esse negócio, tá certo? Ou dá o racha. A proposta do Almir foi realmente essa comigo. Ele falou: Rafa, ó, eu queria fazer algo que eu precisei quando eu estava começando, tá? Um negócio que funcionou para mim. Falei: então vamos tacar para cima. Tá comigo no projeto? O cara falou: eu tô e já foi puxando as mangas assim, arregaçando tudo e vamos fazer. E nós estamos aqui comprometidos Comprei com o seu até projeto. uma doma exclusivamente para esse projeto, ó. O que que você Ai, que lindo. achou? Achei lindo, cara. Tá bonitão, mano. Tá É, bonitão. ué. Vamos começar a fazer live, fazer vídeo? Vamos, então vamos. Quem tá É na isso aí. chuva é para se molhar. Você falou uma frase que fez toda a diferença lá no início, quando eu te conheci, e comecei a participar do grupo do WhatsApp, ter todo esse acompanhamento, né? Você, a primeira coisa que falou, Almir, eu não quero te vender curso. Eu até tinha separado uma graninha ontem na live, a gente comentou sobre isso, bem rápido aqui. E você falou assim: não, você, pelo que você já me falou, você já pode começar, vai para ação, vai trabalhar. Eu acredito, eu estou acreditando mais em você do que você acreditando em você mesmo, do que você pode fazer. Aquilo me destravou. Falei: poxa, eu preciso acreditar em mim. Eu sempre acreditei. Às vezes a pessoa acredita em si. O problema é que às vezes a pessoa não acredita que ela pode fazer isto que nós estamos oferecendo. Tem também esse detalhe. Então, acreditar em si é importante e acreditar que você pode fazer. É uma coisa que você vai fazer. Comece. Se você achar que no meio do caminho não é para você, você já E tem uma tirou o coisa teu. assim.
Às vezes eles estão do lado de pessoas, nem né, que a pessoa não concorda com você, às vezes sua família. Aí você pensa, poxa, meu marido não acredita em mim, fala que não vai dar certo. Minha esposa, meu filho, ninguém aqui de casa quer me ajudar. Às vezes a gente até. Eu fico muito bravo com esse tipo de coisa. Mas às vezes eu entendo também como que é um formato de proteção. Essas pessoas estão protegendo você em alguns momentos. Por quê? Porque eles estão, não querem que você se ferre mais uma vez na sua vida. Eles não querem que, num momento, você se envolva em uma insegurança na sua vida. Às vezes, estão tentando te proteger. Só que, às vezes, eu penso também, poxa, como é que uma pessoa protege a outra destruindo o maior sonho da vida dela? Será que isso realmente é possível? E saiba de uma coisa, se Deus apresentou essa ideia, essa oportunidade para você, é porque essa ideia é sua. Não é seu marido que tem que montar, não. Não é sua esposa, não. É você. Deus colocou diante de você. Se ele não quisesse você, ele mostrava para o seu vizinho. Ou ele pode mostrar para o seu vizinho se você não tomar uma ação agora. Ele pode mostrar para a pessoa da rua de baixo. Pode mostrar para alguém do seu condomínio, do seu prédio. Pode mostrar para o seu irmão. Pode mostrar para aquela pessoa que não gosta de você. Aquela pessoa que tem inveja de você. Ah, era essa a ideia? Então eu vou montar agora. Tá na hora, chega uma hora que você não pode mais continuar. Independente da proteção dessas pessoas não querendo que você se machuque, você vai ter que tomar uma decisão. Entenda com clareza, esse projeto é seu. Se faltava alguma forma para você poder entrar, uma oportunidade para você entrar, aqui está resolvido. São algumas horas do seu trabalho com a sua batataria funcionando e você vai ter condições de quitar isso e fazer sua vida ser completamente transformada através das batatas. Beleza? Então vamos lá. O que mais que eu tenho que acrescentar aqui para a galera? O que está faltando? Acho que eu esqueci de falar alguma coisa. Então, já quero dar aqui, Almir, ó. Já dá as boas-vindas aqui para a galera. Já tem gente entrando aqui no treinamento. Então, quem é que está chegando aqui com a gente é o Carlos Augusto Paulino da Silva. Grande Carlos, gratidão por ter você aqui. O Carlos acabou de fazer a inscrição dele ali. Seja muito bem-vindo à família, tá? Muito feliz em ter você aqui com a gente. Nós vamos pegar o seu projeto, vamos pegar na sua mão aí, levar o seu projeto para o próximo nível, o mais rápido o possível, beleza? Então você se prepara, Carlos, que já assim, eu acho que o seu foi o quê? Formato de boleto? Assim que você concluir o boleto, já avisa para a gente que a gente já libera seu acesso lá, praticamente de forma imediata na área de membros. Você já vai para dentro da nossa comunidade, onde já vamos ter as nossas próximas aulas. Segunda-feira nós já temos as primeiras aulas. Lembrando de uma coisa aqui também: a quantidade de vagas ela vai ser limitada, tá? Como eu falei, essa é uma oportunidade única, é um valor simbólico e eu tenho um time de suporte que trabalha por trás também. Então, assim, a gente definiu uma quantidade limite aqui, assim que bater essa quantidade de vagas, a gente encerra e acabou. Não tem muita conversa, não. Por que que a gente encerra? Porque é um momento que a gente precisa cuidar de vocês, né? E se eu fizer um negócio com uma quantidade muito grande de gente, onde literalmente aí está provado que a gente não tem uma margem de lucro tão agradável assim quanto a gente queria, mas. Eu preciso ter um suporte cuidando de você, tá? Então, a quantidade de vagas é limitada. As inscrições estarão abertas somente até a próxima quinta-feira. Até quinta-feira da semana que vem, as inscrições estarão abertas, se nós tivermos vagas disponível até lá, tá ok? Então, vou deixar para comprar quinta-feira. Eu duvido que cheguem até lá, mas eu tinha que colocar uma data. Normalmente a gente deixa 7 dias aberto. Sempre fechando, como vocês puderam observar, as últimas inscrições que nós abrimos foi para o jornal, para a Universidade da Batata, um dos cursos mais caros que nós temos aqui. E muito antes do prazo, as inscrições já foram encerradas, porque já fechamos a quantidade de alunos que a gente quer atender aqui, certo? Então, se organiza, faz sua inscrição o mais rápido possível, garante a sua vaga. Os formatos de pagamento são muito simplificados para você poder começar. Você pode fazer o seu pagamento pelo cartão de crédito dividido em 10 prestações de R$ 11 por mês. Ah, eu quero pagar no boleto. Divide no boleto? Não, o pagamento do boleto é somente à vista. R$ 97, gente. É uma balela mesmo ali para você poder entrar, ter a oportunidade disso aí. No primeiro dia de atividade ali, nas primeiras vendas, no primeiro dia, literalmente, você consegue seu dinheiro de volta, tá? Você consegue seu investimento aí de volta no seu bolso, ok? O que é que a galera está perguntando aqui? Vamos dar um timezinho para a gente responder o pessoal aqui, Almir? Bora lá. Então vamos lá.
Você consegue ver aí no Facebook, no YouTube? Como é que tá? Ah, Não, não. eu não tô conseguindo ver aqui não, Rafael. Rafael, não estou conseguindo achar o botão verde. Então atualiza a página, tá? Atualiza a página. Ou olha nos comentários. Você que está assistindo pelo YouTube, olha nos comentários aqui no YouTube. Você que está assistindo pela página e o link não Tem apareceu, eu vou conseguir. um botão verde que pode, de repente, está levando para lá para o suporte também, né? Aí o suporte pode mandar o link. Pode ser também. Peça lá no suporte que a gente manda para você. Vou responder algumas perguntas aqui do preparo. O Gavião Mosqueteiro falou o seguinte: vai estar tá valendo até quando? As inscrições estão abertas enquanto tiver vaga, tá, pessoal? Primeira coisa, enquanto tiver vaga, batemos a quantidade de vagas da turma. Não é uma turma muito grande, já vou avisar para vocês, porque é um valor promocional também. Segundo, até quinta-feira, se tiver vaga até lá. Até para a gente poder dar um bom acompanhamento, né, Rafael? Senão Sim. não vira bagunça. E assim, a gente vai mostrar por dentro da cozinha o negócio trabalhando. Além do curso, tem o dia a dia fazendo live, né? Então, se for muita gente, a gente precisa fazer uma quantidade muito grande de conteúdo para dar assistência em cada um. Então, isso acaba não deixa de ser interessante. Aqui nós vamos pegar um a um mesmo, pegando na mão mesmo e mostrando. Sim. Então, precisa que seja uma turma Até menor. porque já tem outros projetos em andamento, né? Tem outros cursos, as pessoas estão lá e tem uma demanda a ser atendida. Então não dá para querer fazer muita coisa. Vamos trabalhar com qualidade, né? Ver É quem isso aí. realmente está afim e tocar a ficha. O João perguntou o seguinte: Almir, qual valor você vende aí, esta batata? A gente já falou, é R$ 16,90, especificamente a suíça de 400 gramas. Ok. A Aí. Franciela, posso deixar cozida por quanto tempo na geladeira? Só 24 horas. O ideal é um dia só, porque daí perde qualidade, né? Por isso que vai trabalhando e essas dicas que a gente quer passar, para que você não tenha desperdício. Não adianta nada eu ter um excelente lucro e colocar matéria-prima no lixo, E tem uma porque. coisa legal também, Almir, é que assim, a batata, quando ela foi preparada de um dia para o outro, ela fica mais saborosa, Fica tá? melhor, Então, eu ia falar isso. branquear um dia antes fica mais saborosa. Mas Foi a nós não vamos primeira entrar aqui dica que na eu. base culinária com vocês, não, tá, galera? A gente deu o conteúdo aqui, tá fácil para você fazer. Não crie, não fique inventando coisa, não. A gente mostrou ao vivo aqui, Almir acabou de fazer essa batata, mostra aí de novo para gente, Almir. Já foi, Acabamos de já fazer. passaram aqui, cataram. O meu pai, minha irmã, se eu fizer todo dia, vai embora. Lasanhinhas Pois de a minha batata mãe. Ontem a minha mãe não fez uma ali enquanto você ficou falando com ela na live. Eu comi a batata, rapaz. Eu tava com fome. Eu cheguei e tava com fome. Cada batata que eu faço me dá vontade de comer. aí, meu Deus. Ah, que massa. Então vamos lá. Top demais. Como branquear? Cozimento. Depois de branquear a batata deve ser gelada ou congelada? Gelada. Qual a quantidade de batata para cada preparação? Aí depende do tamanho da suíça que você está fazendo, tá? Vou Depende da concluir aqui a proposta. minha promessa de liberar para eles também o livro, né? A receita. Ixi, nem sei onde está mais essa receita. Nem está aqui mais. Já apaguei. Depois eu mando para vocês de novo, fechou? Então vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Pessoal, cadê? Vamos lá, vou responder a galerinha aqui, cadê? Sumiu. Os clientes pedindo batata aqui, tô respondendo os clientes que estão pedindo, cara. Aí tô explicando que tá em manutenção e tal, que eu tô dando uma geral na cozinha e Show tô de bola. deixando de vender. Olha só, tô aqui deixando de vender. Mas vai valer a pena para a galera, você está ajudando muita gente. Qual é a página de pagamento? Atualiza a página. Aqui nos comentários tem o link para vocês efetivarem o pagamento, tá? Para vocês fazerem a inscrição ali. Qual é a página que está colocando as receitas? A Rafaela. Tá na página onde você recebeu o link, Rafaela, tá? Deixa eu ver. Stanislau, cheguei atrasado. É isso aí. Eu mandei o dinheiro para compra e não consigo entrar na plataforma da Hotmart. Preciso isso para começar. Entre em contato com o suporte, Stanislau. Anota aí, 9, 061, tá? O DDD 061
93727286. 993727286. Entre em contato com o suporte lá que a gente resolve isso aí rapidão para você. Andreia Galikowski. Parece que é russa. Sensacional, quero comprar. Manda ver. Vem com a gente, nós vamos te ajudar com o seu projeto aí, tá bom? Não estou achando o botão verde, o link está aqui nos comentários, tá, galera? Cadê o botão verde? Eita, estou com raiva do botão verde agora. Deixa eu ver aqui mais. Cadê? Cadê o Carlos? Falou o seguinte: com a venda das chips de hoje, para apenas dois clientes, eu vou pagar esse boleto. Tá vendo? Dois clientes já pagou o boleto, fechou? Andréia já falou, já me inscrevi. Então vamos lá, boas-vindas aqui. Quem mais? Cadê? Ô, Rafael, tem um pessoal aqui que tá agora conseguindo entrar. É, pessoal que já tá aí na lida, tá trabalhando e às vezes fica um pouco perdido. Ah, eu tô perdido, não consigo, não sei que porção fazer, não sei qual é o tamanho da batata suíça que eu vou fazer, eu acho muito legal. E é justamente isso que a gente quer ajudar. Porque aí cada caso é um caso, entendeu? Tá, o que que você quer fazer? Qual é o teu público? Como que você acha? Você vai fazer para uma pessoa, para duas? Como é que você quer fazer isso aí? É trocando ideia que a gente vai achar uma solução, entendeu? Só que o mais legal disso tudo ainda é que eles não perceberam, amigo. Quando vocês estão aqui do lado de fora do treinamento, vocês estão muito com a cabeça de Ana Maria Braga. Saibam disso. É, Todo mundo vê Ana coisinha de Maria receita, né? Braga. Quero receitinha, me dá uma receitinha, me fala um pouquinho, me ensina uma receitinha para eu fazer. Tem nada de errado com isso. Dentre tudo, nós estamos aqui empreender um negócio, tem um oxigênio. Você não tem o ar que você respira para viver? Os empreendimentos, uma empresa tem o seu próprio oxigênio. E o oxigênio de uma empresa se chama dinheiro, lucro, venda. E dentro dos treinamentos, o nosso foco é frenético em ganhar dinheiro. Não é sentar lá e ficar fazendo receita. Você vai aprender? Te garanto que você vai aprender as receitas mais tops do mundo para o segmento de batatas. Mas o nosso foco lá dentro é extremamente frenético para você ganhar dinheiro, transformar os seus produtos, as suas batatas em dinheiro. Beleza? Vamos dar uma salva de palmas aqui para Andreia Galikowski. Que nome bonito pra caramba esse, viu, Andreia? Mais uma aluna aqui nossa que acabou de chegar. Se prepara, André, que nós vamos pegar o seu projeto, vamos te levar para o topo desse mercado com as suas batatas suíças. Se prepara para começar imediatamente aí. Se organiza. Lembrando, galera, vocês receberão acesso a uma comunidade fechada, uma comunidade secreta só para alunos lá dentro do Facebook, onde a gente faz altas lives todos os dias de manhã, 7 horas da manhã. A gente está onde, Almir? Na UNB. Lá na UNB. O que é a UNB? Universidade da Batata. Eu tô chique agora, garoto. O pessoal Virou pergunta assim, ó, amigo, universitário, como rapaz. aquelas batatas lá, que massa, cara. Dá vontade de morder a foto quando eu vejo no celular. Falei, rapaz, a tua batata tá pronta. Então vamos lá. E tô me especializando. Fala, agora eu sou um. Como é que chama quando o cara tá fazendo faculdade? Universitário. Eu sou um cadeirante da Universidade Ah, da Batata. sim. Que massa. Ah, Então, ó, papai. se prepare porque vocês participarão de altas lives. Além dos bônus do Almir, eu vou estar também fazendo lives com vocês. É, Então, se tem algumas pessoas perguntando aqui se a mentoria vai ser individual. É, galera, num curso desse tamanho, assim, para dar o início, não tem como ser individual, porque é muita gente, entendeu? O que a gente vai fazer é sempre procurar. Ó, qual é a tua dúvida? Lança aí, a gente faz um apanhado, porque às vezes a mesma pessoa, são várias pessoas tendo a mesma dúvida. Então a gente responde aquelas pessoas que têm aquela pergunta, né? E o que que vai nas lives acontecer? a gente. O curso, pessoal, o curso online ele está quase, eu não digo 100%, porque às vezes falta sempre uma coisinha, a gente está sempre atualizando ali, colocando coisinhas a mais. Mas ele tem 99% das suas dúvidas já estão respondidas ali dentro do curso. Sim. Mas, às vezes você está com o seu coração ali, ah, eu não sei emocionalmente por onde começar. Ó, o Almir sabia já um monte de coisa. Mas chegou uma hora que ele precisou tomar um cascudo. Aí o Papai Rafael chegou lá na cabeça dele, tum, deu um cascudo e ele foi e Então, entrou no campo. Às vezes estava faltando isso. Às vezes está faltando uma motivação para você. Não é um cascudo, mas às vezes está faltando alguém te dar um abraço e fala: não, vai dar certo seu projeto.
Às vezes é isso que está faltando. Então, as mentorias que a gente faz em grupo ali, às vezes é para te ajudar emocionalmente, às vezes é para o seu projeto. Olha, eu quero fazer algo completamente diferente do que todo mundo já fez até aqui agora. A minha condição de fazer isso hoje é essa. E nós vamos pegar aquela sua condição, sendo grande, média, pequena, minúscula ou condição nenhuma, e vamos mostrar como você potencializa ainda mais esse projeto. Tá bom? Então, nossa missão Transformar é exatamente em essa. resultado, né? Exatamente. Transformar em resultado. Então, o curso você vai ter uma mentoria individual, sim. Acaba que é sim, porque já está tudo respondido. E fora isso, você vai estar em um grupo seleto de pessoas ali, perfeito para você aprender um monte de coisa massa. E essa mentoria, ela é em grupo, fechou? Ela não é individual. A gente acaba aprendendo uns com os outros. Isso que é Exatamente. legal. Fazer parte dessa comunidade. A gente aprende um com o outro também. Show de bola. Então, seja muito bem-vinda, Andréia, o Carlos, sejam bem-vindos. Quem mais que chegou aqui com a gente? Cadê o Marcos Antônio Valente? Seja muito bem-vindo, Marcos. Seu acesso já está liberado. Você já recebeu aí seus acessos no seu e-mail. Acessa lá seu e-mail, já está tudo liberado. Entra lá na área de membros, começa a estudar. Lembrando, não, gente, uma coisa, olha. Talvez valha mais do que qualquer coisa a comunidade de alunos fechada. Essa comunidade secreta talvez seja o melhor lugar de todos. Esse bônus, eu acho que ele vale até mais do que o próprio treinamento. Está no Vale, meio daquela vale. comunidade, tá? Então, se prepara. Primeira coisa, ó, comecei o curso suporte, eu quero entrar numa comunidade de alunos. A gente vai criar uma comunidade nova agora para vocês. Vocês não vão para a comunidade antiga, mas ali vocês vão ter acesso a todas as informações, eu vou estar mais pertinho de vocês aí com o seu projeto. Seja muito bem-vindo aí, senhor Marcos, uma salva de palmas para você, ok? Se prepara. Os 50% da minha parte aqui, nós vamos transformar em 300% para fazer o seu projeto chegar mais longe, chegar mais rápido, você chegar mais no sucesso aí com mais velocidade. Fechou? Carlos está falando aqui, os mestres Rafael e o Almir. Show de bola, tamo junto aí, papai. É isso aí, ó. Não tem nada mais gostoso para um mentor isso aqui está acontecendo, para um professor isso aqui está acontecendo. Esse cara aqui é meu aluno e hoje eu tenho total liberdade, tenho total segurança de entregar um projeto. Se eu precisar hoje entregar o projeto na mão do Almir, eu sei que ele está 100% completo, preparado para poder dar continuidade no ensinamento com vocês. Tá? Então, a minha realização, se eu precisava ter uma realização, chegar um ápice assim do meu prazer, tá aqui. Esse é o ápice do meu prazer, saber que o meu aluno hoje não tá no mesmo nível que eu, não. Esses caras estão mais acima do meu nível aí, então eu estou Ah, muito para, feliz. rapaz, Não, tu é o assim, mestre. sabe por que que eu digo isso? Porque assim, hoje vocês estão pegando todas as minhas experiências, vocês também têm agora essas minhas experiências. Vocês têm a minha experiência mais a experiência de vida de vocês. Verdade. Sacou a parada? Então, como é que vocês não estão acima do nível? Estão sim, só que vocês precisavam disso aqui. Agora você sabe o que eu sei e ainda sabe o que você sabe. Eu já ouvi em algum lugar um cara top, um cara assim que é top das galáxias falando, vocês farão obras maiores que as minhas? Tem alguma coisa a ver isso ou não? Ah, esse cara é muito top. Esse cara é muito top. Então, é essa sensação aí, agora esse Bom. versículo faz sentido para mim, tá? Então, estou muito realizado. Isso aqui é uma realização de dois projetos. Primeiro que eu vou ajudar você, que está chegando aqui junto com a gente, que está assumindo essa responsabilidade. E lembrando uma coisa também, isso aqui não é brincadeira, não. Se vier por curiosidade, não venha, não. Tem pessoas que vão estar aqui com a gente, que me acompanham, ó, desde o começo do canal, e nunca vão ser meus alunos, entendeu? E tá tudo bem com isso. Mas eu quero que você faça a comparação com essas pessoas que estão aqui desde o começo, aqui, só aprendendo, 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 não executando, dos alunos que acabaram de entrar. Pega um aluno, ó, essa galera que está entrando aqui hoje, que nas próximas 48 horas estarão inaugurando a batataria deles, fazendo as primeiras vendas. Compara eles nas próximas 48 horas com a jornada de 5, 6 anos da galera que já me acompanha desde o começo aqui e nunca entrou em nenhum dos treinamentos. Só compara em 48 horas com um de 6 anos. Vocês vão ver que não tem comparação. Rafa, não dá para comparar. É muita diferença. O nível de informação, a quantidade, a capacidade que esses caras têm é incomparável. Tenha isso com clareza aí no seu projeto. Fechou?
Cadê a Andrea? Fala, eu estou muito feliz e agradecida por todo o suporte que vocês estão dispostos a oferecer. Então, se prepara, André, que nós vamos te ajudar a fazer o um negócio mais louco aí, dominar a sua cidade. Se prepara para se tornar a rainha das batatas da sua cidade, começando com a batata suíça. Isso aqui é só contigo, iceberg, para você fazer o seu negócio dar certo aí. Fechou? Então, vamos lá. Cadê? O suporte já postou o número aqui. Quem precisa entrar em contato com o suporte, tá? Entre em contato ali, é 061-993-727286. Talvez você precise de uma informação a mais, ficou faltando alguma coisa para você aí. Entre em contato aí com a gente, fechou? Outra coisa. A Letícia tá falando uma coisa aqui bem legal, assim, que eu acho pertinente. Eu posso passar mais de um cartão na hora da compra? Pode sim, você pode parcelar em até dois cartões. Tá bom? Até dois cartões você pode utilizar ali, parte a R$ 10 em um, é 87 no outro, 50 em cada um, pode fazer sim, tá certo? Posso dividir no boleto, Rafa? Não, não tem divisão no boleto, é só à vista. É só pagamento à vista no boleto para vocês. Cartão de crédito divide em até 10 vezes ali, de R$ 11. Poxa vida. Ou Acho não que é, essa. não dá. É um Cara, chá. essa é a prestação mais louca que eu já vi em toda a minha vida aqui. Acho que eu nunca tinha Deixa de feito tomar um nada. chá para aprender a ganhar dinheiro. É literalmente isso, tá? Então, a forma de pagamento é essa, tá, galera? Rafael, vou ler outras perguntas aqui. Quando poderia acessar o curso da batataria de 48 horas? Então, o que acontece? Após a sua inscrição no cartão de crédito, você já tem acesso imediato. Se você fizer a inscrição através de boleto bancário, a partir do momento que você efetiva o pagamento do boleto, o sistema, em até 24 horas, normalmente é bem antes disso, em até 24 horas, ele já libera o seu acesso na área de membros. Beleza? Após a confirmação do pagamento, você vai receber ali, de forma, o acesso instantâneo ao curso, tá bom? Então, você poderá assistir às aulas, pausar, voltar, assistir de novo. Eu só assisto uma vez às aulas? Não. Quantas vezes você quiser, durante os próximos 12 meses, durante um ano aí, de suporte e conteúdo liberado para você. Rafael, mas se caso eu tiver alguma dúvida no curso, eu terei suporte? Com toda certeza. Uma coisa, na área de membros lá do Batataria Suíça 48 Horas, nós temos um espaço lá que ele é dedicado exclusivamente a solucionar as dúvidas que possam ocorrer aí ao longo do curso. Então, você vai ter uma aba de comentários que você pode deixar a sua dúvida ali que a gente está respondendo. E essas dúvidas, normalmente, a gente responde da seguinte forma. A primeira, a gente vai te dar um suporte direto. Perguntou, a gente vai lá e escreve respondendo para você. Segunda coisa, normalmente eu gravo um vídeo respondendo aquela pergunta ali, caso ela seja uma dúvida realmente pertinente. Ok? Então, o nosso time de suporte, ele vai responder todas as perguntas aí dentro da área de membros e também lá na área, na nossa comunidade secreta fechada para aluno, no Facebook. Você ia falar o Tem quê, amigo? outra pergunta aqui é que com que vai aprender no curso se vai poder usar qualquer tipo de batata, Qualquer tipo. Vai poder usar, sim, né? batata, Isso. qualquer tipo de batata, Que tá? às vezes Cada não batata. acha, né, Rafael? Existem as batatas que vão ficar melhores, mas não quer dizer que não dá para fazer com ela. Eu sei na prática aqui, que aqui agora está melhorando, mas a batata que eu gosto de usar, que é a Asterix, ela tem a concentração de amido maior, ela tem menos água, então ela é melhor para fazer o processo ali de fritura, né? Mas Jesus. dá para fazer com outras batatas, sim. Dá para Você fazer, consegue dá para trabalhar com qualquer batata, galera? Qualquer uma. Inglesa, Só Asterix, Panaca, Cringe, qualquer uma. saber como muda o processo, só, mas dá para fazer. Sim. É só os choques térmicos que você vai utilizar ali, na hora que você quiser. Deixa eu ver. Por quanto tempo tenho acesso ao curso? Por um ano, 12 meses aí está disponível para você acessar, tá? Após a confirmação do pagamento, você tem um ano aí de conteúdo liberado para você assistir na hora que você quiser. Como que eu recebo os dados de acesso, Rafael? Após a aprovação do seu pagamento, você vai receber os dados de acesso automaticamente no e-mail que você cadastrou. Então, vai fazer seu cadastro ali, coloca o e-mail bem direitinho, não erra com isso não. Você vai receber por esse e-mail ali os dados de acesso para você entrar no curso, fechou?
Então, respondido. Eu acho que não está faltando mais nada de perguntas, não. As tuas receitas estão ali, mas não estão nos comentários ali. As tuas receitas que tu postou tá ali. Não sei se. Tá nos comentários. Tá no, nos comentários da. Como é que chama? Da página. Eu acho que O eu. link. É. Deixa eu ver. O link também tá ali, o link. Deixa eu até clicar aqui para ver se tá essa história do botão verde aí. Verifica aí se já apareceu. Vou postar para vocês aqui na aba de comentários, a última receita, tá? Já encontrei aqui. Ficou faltando a receita de queijo. Ela é muito gostosa, galera. São receitas extremamente simples. Para quem não vai ter condições aí de poder entrar, no entanto, você não vai ter condições, né? É loucura não participar, não entrar numa oportunidade como essa. Cara, eu acabei de aprender uma coisa agora aqui que eu não tinha me tocado. Diga aí. Eu adoro comer ovo, gosto mesmo. Agora eu tô vendo aqui, não me toquei disso, cara. Poxa, um zoião em cima de uma batata suíça tem seu valor, né? Sim, tem sim. Fica bem bacana. Aquela geminha, a geminha mole assim, escorrendo, misturando com catupiry, com ali o queijinho, com cheddar. Pô, cara. Eu acho que vou fazer uma daqui a pouquinho. Vou fazer para eu jantar hoje. Manda brasa. E essas receitas aí, galera, elas vão estar disponíveis para vocês, tá? São todas as receitas que eu tenho aqui, a gente vai liberar para vocês. As minhas receitas, o Almir também está criando receitas novas aí. Você que chegar aqui no curso, Rafa, eu tenho uma receita diferente aqui, você pode participar dentro do curso colocando ali para ajudar a galera, para todo mundo te reconhecer, sabendo os seus dotes culinários aí, tá bom? A gente é bem participativo a parada lá dentro, é bem legal, todo mundo ajuda todo mundo É. participa, é super interessante. Isso que é legal, cara. É todo mundo se ajudando, isso é verdade. Que às vezes você começa a ter uma ideia para o negócio. É, eu lembro do Kaique, o Kaique que criou um aplicativo, né, para a batataria dele lá. Tem outro, Carlos. Então a gente vai trocando ideia, isso é muito legal. Porque cada região tem suas peculiaridades, né? E aí você, poxa, não tinha pensado nisso aqui. E aí começa a colocar em prática e ver resultado. Aí você compartilha lá com o grupo. Porque todo mundo quer se ajudar. Que quem dá, recebe. Melhor é dar do que receber, não tem aquela frase? Sim, é É, verdade. quando você libera coisas, você se esvazia para encher mais conhecimento e mais dicas. Então, isso é legal. Show de bola. Então, se prepara que vocês vão ter muita gente para vocês trocarem muita ideia. Uma galera top de linha. Fechou? Eu não sei se foi o link Show que eu testei aqui, mas está tudo certinho. Cai lá, tudo certo. É que para uns aparece o amarelo, outros meio laranja, depende da definição do celular de cada um ali, quem está no celular, né? Mas é só de bola. clicar ali nas orientações, está tudo certo. Acabei de liberar aqui a última receita. Fechou? A última receita de queijo aqui, batata suíça de queijo. Tá prontinho. Só você pegar ali e começar a trabalhar. Eu só quero agora entregar minha gratidão a você, te agradecer pela sua participação, pela sua presença com a gente aqui. Você que chegou, tá do começo até o final aqui com a gente. Parabéns pela sua garra. Aprenda esse conteúdo aqui. Dê um jeito. Chega uma hora da sua vida, já chega de parar de dar desculpas. Tem três caminhos que você pode seguir daqui para frente. O primeiro. Ouvir o que eu falei, deixar entrar no ouvido e sair pelo outro sem não fazer nada. O segundo é pegar o que eu acabei de falar para você aqui e começar a executar e tentar se virar sozinho ali, com seus próprios erros e acertos. E também está tudo bem com isso. E o terceiro caminho que você pode seguir é pegar um negócio sem ter que reinventar a roda, que está tudo pronto. Receita pronta, o passo a passo para vender pronto. Como é que se faz do jeito certo? Como é que você ganha dinheiro? Como é que transforma esse produto? Como é que se cresce? Como é que você enriquece com essas batatas de forma mais simples do mundo? Fechou? Então, esse é o caminho para você alcançar os seus resultados, que eu acredito que são da melhor forma possível. Quer ir rápido, vai sozinho. Quer ir longe, vá acompanhado. Gratidão. Corre, se inscreve, dá um jeito. Quem quer dá um jeito, quem não quer, vai inventar só mais uma desculpa, tá bom? A gente se encontra lá dentro do treinamento. Um abração. Agora com você, Almir. Eu tenho muita coisa para falar, muita coisa para compartilhar, muitas experiências para poder falar, não só a respeito de batata. Não se trata apenas de batata, se trata-se de uma
de um potencial que pode estar incrustado aí, pode estar escondido dentro de você, que está me ouvindo aí, ouvindo o Rafael. Então, a gente está ansioso, te esperando do lado de cá, porque é muito legal, cara. A gente está com o compromisso de ajudar pessoas a destravar e a tocar. Sabe por que que eu me dispus a fazer isso? Porque isso me motiva ainda mais para eu continuar. Então, eu acredito muito nessa questão do repartir, do compartilhar. Eu tô com 51 anos, cara, e já fiz muita coisa nessa vida. E o que me chama bastante atenção e que eu aprendi é que quando você reparte, você recebe de volta. Você reparte, você recebe mais para poder repartir. É a lei universal, entendeu? É uma lei máxima das coisas, acontece assim, é o processo natural. Então eu tô aqui para obrigado, Rafael, gratidão pela oportunidade de ser útil para a humanidade numa época em que está tudo muito difícil para muita gente. Talvez tenha gente escutando aqui que tá numa pior, cara. Tá numa pior, pode estar tá com problemas financeiros sérios. É porque a gente está do lado de cá e você está vendo assim dinheirinho entrando todo dia. Lembra que eu comentei com você? É muito legal, Rafael, você vê o dinheirinho no bolso, não faltar um dinheirinho na carteira para que se alguém te pedir alguma coisa você poder ajudar uma pessoa. O dinheirinho entrando todos os dias, por pouco que seja, nos faz bem, porque te atende uma necessidade básica do ser humano, que é poder adquirir coisas para sobreviver, para poder viver melhor. Então, quando você oferece uma oportunidade, eu te agradeço pela oportunidade de fazer parte desse projeto. Isso aqui é muito mais do que um cursinho de batata suíça. Só quero te falar isso, você que está escutando a gente aí, beleza? Gratidão, gratidão, tô contigo, viu? Esperamos vocês do lado de cá, venham. Vocês vão nos ver por aí. Só que a gente quer vocês nos bastidores de como tudo acontece. É do lado de cá que a coisa acontece de verdade. É isso aí. Valeu, galera. Fica com Deus. A gente se encontra lá dentro da área de membros. Tchau, tchau. Deus abençoe. Tchau, tchau.